conhecer os locutores. Então, eu bati na porta da rádio para conhecer os locutores. E eu pedia para ficar lá assistindo eles trabalhar. E eles deixavam. E eu pedia para fazer, para assistir. Então, cara, eu olhava aquilo ali e falava, um dia eu vou ser isso aqui. É, para alguns, o Jossi é o cara da banda. Selva Branca, né, que marcou muito minha vida, e agora dos tops. E o Jossimar, você vê assim, Jossimar, é professor. Quando eu comecei a gráfica, nós começamos ali num ponto em frente à quitanda ali de culto, Simone. A tia de minha esposa deu o ponto pra gente começar. E eu lembro que a mesa que nós usávamos era da minha mãe e a outra de minha sogra. Então, assim, o início é um preço muito alto. Quando a morte bateu na porta do meu pai, eu percebi o seguinte. Né? Falei, caramba, meu pai morreu relativamente jovem. E eu percebo agora, né, que assim como a morte bateu na porta dele, pode bater na minha porta também. Cheguei em casa, era 4:30 da manhã. E minha tia evangélica, muito, muito sábia ela, amanheceu o dia comigo conversando. Aquilo foi muito desmotivado para mim. Ela conversou comigo a noite toda, amanhecendo um dia conversando. Ela deve lembrar disso. Mas eu, comigo, não queria mais fazer cirurgia. Mas aí ela foi conversando comigo, ó, Binho, é assim mesmo, tem pontos que vêm pra derrubar, mas veja que você tirou o sofrimento dela, foi sincero, foi honesto. E eu, até hoje, né, eu carrego comigo a honestidade. Top já no dono do bar. Pô, veio cantando aí, se quiser a gente vem semana que vem aqui, nós não cobra nada não, né? Então, muitas vezes a gente tocou sem nada de cachê, né, Cris? É. Muitas vezes a gente viajou bastante, tipo assim, 100 km pra poder cantar por isso aqui, né? Isso aqui que eu falo é que não dá nem pra pagar gasolina, entendeu? O que aconteceu? Eu tô lá, penso que não, entrou duas pessoas lá na fábrica e falou, aí tava aí sentado, ficaram ouvindo o som. Aí falou, eles falaram, você é da onde? Eu lembro que foi um casal, né? E aí ele falou, né? O marido da mulher falou, você é da onde? Eu falei, sou da Bahia, Lua de Chapéu na Bahia. Ele falou assim, eu gostei do som de vocês, aí tem uma gravadora aqui, chamada CD Santos. Foi, CD Santos. Eu falei, como que é? Ele falou, eu pago 5% da vendagem dos discos. Aí ele explicou, né, se dá, até o segundo CD não fizer sucesso, não estourar, aí o contrato acaba. E se estourava até os 5 CDs, 5 anos. E aí, nesse período também, as pessoas faziam muito pouco de mim. Ainda me lembro, mesmo novinho, e uma das irmãs delas, que ela tinha muitas irmãs, falou, mas Naí, como é que você pega esse menino, esse filho de chocadeira? Como é que você pega? Deixa isso morrer pra lá. Eu ficava assim, e eu já ouvi bastante coisas desse tipo. Fica quieto, que você é tão bom que nem mãe nem pai você tem. Foi achado no lixo, tá morando aqui de favor. Isso, pra gente que não tem a oportunidade de conhecer o pai e a mãe, isso é doloroso. Cheguei, falei com minha esposa, né? Amor, Tam me pediu pra me pintar o motor da moto dele. Porém, eu não tenho um local. Porém, teu pai tem essa garagem do lado. Será se ele me empresta? Sejam todos muito bem-vindos ao podcast Ponto da Virada. Olá! Sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do podcast Ponto da Virada! Que o Senhor te abençoe, que agora o Espírito Santo possa estar aí entrando na tua casa, no teu lar e podendo fazer essa conexão conosco. Nessa noite eu quero agradecer aos nossos apoiadores. Eu quero estar agradecendo a Toque Fibra, a internet mais veloz da nossa cidade. Quero também estar agradecendo a Pangeia Consultoria, a melhor em consultoria ambiental. Quero estar agradecendo a Belíssima Cosméticos, na pessoa de Gil, na pessoa da Joyce, a ruiva que faz as minhas unhas, me embeleza, Maninho Mania, que tem sempre deixado meu cabelo ainda mais lindo, com o apoio dos produtos da Belíssima Cosméticos,
Quero agradecer a vocês imensamente e que as bênçãos de Deus possam estar sendo derramadas sobre as suas vidas. E se você também quer ser um apoiador do podcast Ponto da Virada, se você tem sido abençoado por esses episódios aqui, por todas as orações, abençoe a cada uma dessas pessoas. Contrate os serviços deles, compre na loja deles, porque dessa forma você também vai estar abençoando a minha vida. Muito, muito obrigada a todos vocês. E nessa noite nós vamos ter episódio especial, episódio de vários pontos da virada, episódio de reviravolta. Se você conhece a vida de Jó na Bíblia, eu quero que você ouça esse episódio de hoje. Porque você vai ver assim, ó, como Deus deu um ponto da virada na vida da nossa convidada hoje. E eu já quero aproveitar falando nela sobre o meu look de hoje, que é lá da Bruna Fashion Moda Evangélica. Está me vestindo hoje, vocês que acompanham lá nas redes sociais já devem ter visto o meu look da noite. Quero estar assim agora apresentando para vocês a nossa convidada da noite, a nossa querida Aline Monteiro, da Bruna Fashion Moda Evangélica. Seja muito bem-vinda, minha irmã, ao podcast Ponto da Virada. Obrigada, boa noite a todos. E é um sonho realizado, né, de estar em um podcast. Eu sempre tive vontade e Deus realizou esse sonho. Louvado seja Deus, olha como Deus faz, é verdade, né, irmã Aline? E foi assim, empecilho atrás de empecilho, né? Foi, com certeza. Pra esse sonho ser realizado. Desde o primeiro, né? Desde a primeira vez que marcou. A gente agendou uma vez, tentou reagendar outra, e agora na terceira vez não teve impedimento que pudesse parar o propósito do nosso Deus. É, com certeza. Né? Louvado seja Deus. Amém. Maline, então eu quero que você possa se apresentar, possa ser que algumas pessoas estejam assistindo, não saiba quem é a Aline, nasceu em Morro do Chapéu, não é de Morro do Chapéu, eu quero que você fale um pouquinho sobre você, né, sobre se apresentando mesmo aí agora nesse início. Pronto, sou Aline Monteiro, acho que muita gente aqui na cidade me conhece, né? Sou filha do professor e contador Ailton, né? Todo mundo conheceu também meu pai, uma pessoa aqui na cidade que acredito que a cidade inteira conhecia ele, né? Então, sou filha de Ailton, de Rosana, sou casada, meu esposo se chama Manassés, tenho uma filha, né? Bruna, que é o nome da minha loja, que foi um milagre de Deus, Bruna, né? Foi um milagre de Deus nas nossas vidas e... Sou da Igreja Assembleia de Deus, né, do pastor Pedro Batista e Marlene Batista. E tenho hoje, né, a minha loja, que se chama Bruna Fashion Moda Evangélica, que é o nome da minha filha. Ah, que bênção. Que, inclusive, nós tivemos o prazer de estar indo lá fazer a publicidade da sua loja. Lindíssima. Obrigada. Mas, Marlene, antes da gente começar a vida de empreendedora... Eu quero falar um pouquinho sobre a sua trajetória mesmo, né? Você já começou aí falando que recebeu um milagre, que é a sua filha, né? Então eu quero que você fale um pouquinho da sua infância primeiro. Vamos falar da sua infância, vamos falar como foi esse período. Se foi um período difícil, se foi um período que já tinha sinais que você seria empreendedora, se você já gostava de vender ou não nessa época, como que era aí a sua fase de infância? É, no caso da minha infância, né, sempre a gente estudou em escola boa. Meu pai era contador, né, então ele sempre fez de tudo por nós, por mim, por meus dois irmãos. A gente sempre estudou em escola boa e tudo. Assim, graças a Deus, né, quando na infância não passamos por esse tipo de, assim, coisas ruins, né, graças a Deus, negócio de necessidade, essas coisas, graças a Deus, não. Meu pai sempre trabalhou para dar o melhor pra gente, né. E, assim, eu lembrando um tempo atrás, né, que quando eu estava em torno de 8, 10 anos, eu, naquela época que surgiu o gesso, aí eu pegava, comprava aquelas forminhas, né, e fazia letra, fazia o nome das pessoas, colava numa fita e pintava, e colava um ursinho, um coração, e saía na rua vendendo. Eu pegava o nome aleatório e fazia João, José, e saía na rua, ei, como é teu nome? E vendia. Fazia xuxa de cabelo, comprava num cliente de meu pai fita, aí fazia xuxinha de cabelo e saía na casa das minhas tias vendendo a xuxinha. Tudo mal feito, mas eu vendia. E assim, aí eu fui ver, né, que realmente
desde a infância, né, que eu já tinha esse espírito de empreendedora. Só que foi coisa que depois a gente cresce, casa, procura outros rumos, né? Fui trabalhar para sustentar, manter a vida, né? E a gente acaba esquecendo, né? Aí chega um ponto da vida da gente que Deus fala assim, olha, é isso aqui que é para você. Então, pronto, você vai pegar, vai agarrar e vai lutar até, né, até vencer. É verdade. É, bem assim mesmo. É verdade. Maline, e assim, como você citou, né, que é assembleana, né, discípula do pastor Pedro, da pastora Marlene, que são pessoas assim, homem e mulher de Deus, verdade, né, extremamente exemplo pra gente. Eu quero que você conte essa parte, você já falou da sua infância, que, né, o seu pai e a sua mãe sempre cuidaram para dar o melhor para vocês, mas você já era cristã, já nasceu num berço cristã, conheceu Jesus depois. Como que foi esse encontro com Deus na sua vida? É, no caso, nós não éramos, né? Eu lembro que quando eu era menina, pequena, eu sempre ia para a casa da minha avó, né, Dona Detinha, para ir para a missa com ela, né? Então, todo sábado eu ia dormir na casa da minha avó para domingo ir para a missa com minha avó. Só que quando a gente estava com, mais ou menos, eu estava com 7 anos de idade, a gente mudou para ali, para João Modesto, e do lado tinha uma igreja. E já sabe que menino, onde vê coisa, entra, né? É, curioso, né, criança? É, aí criança. Tinha uma igreja, e a igreja era daquela pentecostal, bem zoadenta mesmo, e a gente, tudo menino, e foi pra igreja. Todo mundo, né? Eu, meus irmãos. E todo dia a gente ia pro culto, participava do culto, depois meu pai foi, depois minha mãe foi, né? E acabou que todo mundo ficou lá, né? Na época era a igreja Sino de Belém, né? Não era Assembleia de Deus, era Sinos de Belém. E muitas pessoas que hoje estão na Assembleia de Deus, a maioria era da Sinos de Belém, que foi criança. Isso, foi criança para lá. E assim, a gente foi para a igreja e acabou que as crianças acabaram levando os pais, né? Então foi em uma igreja que a gente passou praticamente a nossa infância e adolescência. Esse tempo todinho lá, né? E depois que eu casei, aí a gente acaba, né, tomando outros rumos. Assim, eu tinha vontade de ir para a Assembleia de Deus, mas meu pai não deixava. Meu pai, não, fica aqui, vai ficar aqui. Aí, mas assim, quando eu casei, né, aí a gente ficou um período lá, mas depois eu vi, né, que meu lugar não era lá, que era o meu coração, era ligado para a Assembleia de Deus, e aí fui congregar lá, né, e tô até hoje. Tá, né? Até hoje. Tô até hoje. Louvado seja Deus, quer dizer que você e os seus irmãos que levaram os pais para a igreja. Isso, isso. Na época, meu irmão menor, ele era pequenininho, Davi, né, o mais novo, ele tinha 2 anos só. Mas, no caso, era eu e Daniel, né, que a gente já era maior, tinha 7 anos, Daniel acho que tinha 5, mais ou menos isso. E a gente ia para a igreja todo dia. E acabou que o pai ia buscar, a mãe ia buscar e acabaram ficando, né? E acabaram ficando, que verdade. Coisa boa, que obra que Deus fez, viu? Na sua família, através de vocês ainda criança. Verdade. Não é mesmo? Eu amava a Sinos de Belém, eu lembro que a minha mãe ia pra lá e tinha aquelas, as irmãs mais, assim, que cuidava da gente, das crianças, né? Eu me recordo bem vagamente minha lembrança com relação a isso, mas eu também já fui lá, né? É, muita gente passou pela Sinos de Belém. Verdade. Eu acho que quem é que não conhece, né? A Sinos de Belém. Naquela época era a igreja pentecostal, era igreja mesmo, como o povo fala hoje, né? Do reteté. Não era tão do reteté, mas era uma igreja pentecostal, né? Pentecostal. Depois, vai passando o tempo, vai mudando muita coisa. Aí, tá aí, né? Eu era pequena, não me lembrava desse detalhe, mas agora eu entendo, porque tanta minha veia pentecostal. Acho que veio de lá, então. É, pode ser. Verdade, pode ser. Oi, Maline, que bênção, então. E agora, casou-se. Aí você falou assim, a gente procura, assim, né, outros meios para poder se sustentar. Aí você foi trabalhar, né, CLT, né? Você foi trabalhar carteira assinada. Foi buscar o que algumas pessoas veem como instabilidade financeira, né? Você pensou, não, vou assinar a minha carteira. Vou ficar aqui. Esse negócio de infância, de empreender, de vender pecinhas de gesso, de vender xuxinha, acho que não é pra mim, não. Aí você foi fazer isso na sua época de casamento. E como que foi essas experiências? Nesse caso aí, né, foi uma coisa que eu fazia quando era criança, né, uma coisa que eu nem pensava pra futuro. Aí, no caso, quando eu, na minha adolescência, sempre eu ficava no escritório de meu pai, né? Ia pra lá, ajudava, aí colocava pra lançar nota fiscal, pra fazer cobrança, pra levar nota fiscal de cliente. Às vezes eu viajava, ia pra Cafarnaum, recolher documento de cliente, receber dinheiro, essas coisas, honorários, né?
Então, praticamente, eu passei a minha adolescência assim, no escritório de meu pai. Então, você era secretária, na verdade. É, isso. Ajudava lá. Aí, mas, assim, eu gostava e não gostava. O pessoal falava assim, tu tem que tomar conta do escritório do teu pai, tu, é o futuro teu, não sei o quê. Mas era uma coisa que eu não me identificava, porque eu sou horrível em matemática. Se tivesse um concurso... Eu já dava sinais que não era a sua missão. Quando tinha um concurso que eu ia fazer, eu já olhava, deixa eu ver se tem matemática, porque se tiver, eu caio... Porque eu sou horrível em matemática. E aí, quando eu casei, né? Eu, um período, eu trabalhei na igreja de secretária, eu trabalhava no turno da manhã, na secretaria da igreja. Foi o período que, quando eu casei, eu morava na casa da minha mãe. Então, foi o período que eu trabalhei de secretária. E eu ia fazer meu enxoval da casa, né? Todo mês eu recebia ali o dinheiro. Aí já passava na MC Importados, comprava umas coisinhas e guardava. Comprava umas coisinhas e guardava. E aí, foi esse período, né? Depois eu fui trabalhar em um supermercado, passei 2 anos. Num supermercado, e foi o período que a gente, assim, antes a gente já trabalhou com outras coisas, era roça, tudo que a gente podia fazer, a gente fazia. Plantava feijão, meu marido também plantava feijão, a gente ia ajudar, arrancar o feijão, depois vendia. Então a gente conseguiu nossa casa, né, assim, tudo assim, num trabalho duro, arrancando, a gente que foi lá e arrancou o feijão todinho, só foi a máquina lá bater, e pronto, e depois que vendeu, Deus preparou, a gente comprou nosso terreno. Na época, Deus preparou, assim, um valor que a gente nem esperava. E Deus abriu as portas, né? E aí, a gente... eu trabalhei esse período. Foi o período que ele entrou na Vasconcelos. E a gente construiu nossa casa. E a gente mudou para lá, né? Até então, não tinha filho. Porque eu tinha dificuldade, né? De engravidar. É tanto que continuou, né? Persistiu. Deus deu um e falou, é esse aí, pronto. E aí eu orava. Pra você ver que eu sou Deus, né? Eu orava, pedia a Deus, muito mesmo, assim, vontade. Eu vi o povo na igreja com um filho pequenininho, eu ficava, meu Deus, eu quero um, meu Deus. E nada, e nada. Aí uma irmã uma vez falou assim, calma, Aline, quando tu chegar na tua casa, que tu sossegar a tua mente, Deus vai te dar um, não se preocupe não. E aí foi justamente na época que eu tava trabalhando, né, eu engravidei e eu perdi. E aí eu fiquei desesperada, eu falei, pronto, perdeu, não vem mais não. E aí... aí foi quando eu saí do mercado e fiquei em casa, né? Eu falei, não, eu vou descansar minha mente um pouquinho aqui e depois eu vou procurar outro emprego. E aí, nesse período que eu tive, que aconteceu isso, eu passei no médico e ele falou assim, não, você não, isso aí não era nem gravidez. Não era gravidez e você não vai engravidar porque você não tem, tem isso e isso, falou um monte de coisa e você não pode engravidar. Meu Deus. Aí eu voltei chorando para casa. Aí eu falei, Deus sabe de todas as coisas. E aí fui para casa e fiquei. Aí quando foi com 2 meses, ó sintoma de novo. Aí eu falei, não acredito mais não. Eu fiquei com medo, eu não acreditava. E aí quando eu fiz o exame, o teste, quando aconteceu da outra vez, foi do mesmo jeito. E mesmo com exames, né, positivo e tudo, e o médico falou que não era. E aí eu fiz e deu de novo. Com 2 meses. Aí eu falei, meu Deus. Aí eu falei, pior que eu não vou me apegar não, porque vai que não é de novo. E aí foi, a barriga crescendo, e eu sem acreditar. Aí quando chegou com 4 meses, aí eu fui no hospital, falei, ô doutor, bota aquele aparelhinho ali na minha barriga para eu escutar o coração, para ver se tem menino mesmo aqui, que eu não acredito não, que o médico falou que eu não podia engravidar. Aí ele botou, olha o coração aí. Chega, tava tu batendo. Aí eu fiquei na maior alegria. Que é bem rapidão. Aí pronto, aí, e era Bruna, né? Foi Bruna, que foi Deus que colocou, né? Que deu esse presente pra gente. E depois disso também... Parou. Passou. Hoje ela tem quantos anos? Ela está com 16, mas quando ela completou 14 anos, aconteceu de novo a mesma coisa. Quando completou 1 mês, de novo. Aí eu internei, o médico disse que foi, que perdeu, né? E ela queria, porque queria um irmão, e chorou. Eu falei, Bruna, está tudo na vontade de Deus, né? Deus sabe. Você já é um milagre, então dê graças a Deus por isso, né? Que você já é um milagre. E se Deus não permitiu, né? Quem somos nós para questionar? Eu queria, mas Deus ainda me deu, me presenteou com uma pior se eu não tivesse, né? Nenhuma. Então, falei para ela, eu queria um irmão, Falei, mas não é da vontade de Deus, né? Se Deus quiser, Ele dá. Mas se Ele não quiser também, glória a Deus por isso, né? Verdade, Marinha. É verdade. Louvado seja Deus. A gente tem que ser grato a Deus em todo o tempo, né? Verdade. E por todas as coisas. Às vezes é fácil a gente... contar o milagre, contar a bênção e agradecer a Deus. Mas difícil mesmo provar a nossa fé quando mesmo mediante a dificuldade a gente ainda assim continua louvando a Ele, né? É verdade. Assim foi o testemunho de Estela, né? Cantora, pastora Estela.
que perdeu o filho dela já grandinho, é o Matheus, se eu não me engano, né? Ele já grande, e aí foi que nasceu o louvor, que ela era o milagre, né? Eu que sou o milagre, né? Se Deus, Deus não fez, Deus não curou ele, mas que ela permanecer firme já era o milagre de Deus. E eu acredito assim, quando aconteceu a primeira vez, que eu antes de perder, né? Eu cheguei na igreja para contar o testemunho, e aí eu cantei aquele hino Dá-me Filhos, de Fernanda Brum, né? Dá-me Filhos, Senão Morro. E eu cantei, e logo depois, 2 dias depois, aconteceu isso, né? Eu perdi, mas assim, o que eu cantei, o louvor que eu cantei para Deus, ficou plantado ali, né? Porque 2 meses depois, Deus gerou, né? Deus fez gerar. É verdade. Fez gerar, então, e o médico falou para mim, eu saí do médico e ele falou, não vai ter, você não vai ter. Não pode, você não pode. Tirou todas as suas esperanças. Foi, mesmo. E aí, mas quem pode tudo é Deus, né? É ele que é o Deus do impossível. Verdade. É ele que faz o impossível. É. Louvado seja Deus. Aline, e aí quando foi que começou a surgir nesse meio de casa nova, filha, né, trabalhando? Aí você voltou a trabalhar depois que você teve a Bruna, de CLT, como que foi esse período? Aí no caso, quando Bruna estava com 7 meses, mais ou menos, ela ainda estava muito nova, né? Mas assim, eu sempre gostei de trabalhar, eu não aguentava ficar parada. E quando ela estava novinha assim, eu fui trabalhar, aí foi onde tudo começou, né? Fui trabalhar numa loja de roupa, até então nunca tinha trabalhado em loja de roupa, né? Trabalhei de secretária, escritório... trabalhei mercado. No mercado, né? No caixa do mercado. Mas assim, com loja de roupa não. Era uma coisa que nem passava pela minha cabeça. Nada, nada. Fui trabalhar nessa loja, Bruna estava pequena ainda. E fiquei um período lá. Só que a pessoa que abriu a loja acabou desistindo da loja, sabe? Então o período foi curto. Eu não lembro se a gente começou em setembro, se foi agosto, setembro. Eu não lembro, eu sei que Bruna ainda era pequenininha, né? Eu coloquei uma babá com ela e fui trabalhar. E aí, quando foi em janeiro, quando foi em dezembro, o dono falou que iria fechar a loja, que iria levar a loja para outro lugar, para outra cidade. E aí eu falei, e agora? O que é que eu vou fazer? Bruna está pequena, meu Deus do céu. Fiquei assim, sabe? Só que o período que eu trabalhei lá, eu já comecei a sentir que era uma coisa que eu gostava. Eu gostei, gostei. Aí eu falei, meu Deus, e agora? O que é que eu vou fazer? Aí meu pai falou assim, olha, eu vou te dar um dinheiro, vê o que é que tu faz aí, pra você fazer, pra você trabalhar. Aí eu falei, oxe, eu vou é comprar roupa. Eu vou é comprar roupa. Falei com o Manassés, ele, compra aí. Aí fiquei pesquisando, na época, né, na internet, pesquisando, olhando lá. Até então eu não sabia o que é que eu queria vender, né, não sabia. Eu só tava, a loja lá era mista, era lingerie, era roupa de homem, de mulher, tudo misturado, sandália, sapato, um monte de coisa. E aí eu falei, não quero vender esse monte de coisa não, quero uma coisa específica que seja uma identidade minha aqui. Maline, só te cortando um pouquinho, porque você falou assim, pesquisando na internet, pro povo não entender que é essa mesma facilidade que eles têm hoje de entrar no Instagram, porque a gente conversou um pouco lá na sua loja no dia que eu fui, e você falou da sua dificuldade para sair para pesquisar. Foi. Nesse caso aí, é porque eu estava lá no trabalho e tinha computador ainda, né? Aí eu coloquei lá no computador e coloquei assim. Aí eu falei, o que é que eu vendo? Meu Deus, o que é que eu vendo? Aí fiquei. Aí comecei a colocar, né? Moda feminina. Botei lá roupas femininas. Naquela época era muito restrito, que foi o quê, meu Deus? Em 2008. Era bem pouca coisa. Bem botava pouca coisa no mesmo. Google e aparecia poucas lojas. Praticamente grifes. Que eram, naquela época a internet era mais cara, né? Tudo era mais caro. Então, quem sempre pagava a divulgação era as grifes, né? Então, quando eu coloquei lá, moda feminina, de cara apareceu Joyale. Aí eu falei assim, gente, eu já vi essa roupa em algum lugar, essa marca, não estava lembrada de onde foi. Aí eu fui para casa, né? Falei, não, eu tenho uma roupa dessa marca. Procurei no guarda-roupa e achei. Achei uma saia que eu tinha comprado em Dona Elza. E era da Joyale. Aí eu falei, ah, não é golpe não. Fiquei com medo, né? Falei, meu Deus, com medo de investir o dinheiro e perder. Aí eu falei, não, existe mesmo. E aí, e as roupas são bonitas. Olhei lá o site, as roupas bonitas. Aí, na época, não tinha o WhatsApp. Não tinha, era Orkut. Era Orkut, só tinha Orkut. E aí eu falei, peguei o número, fui pro Orelhão ligar. Liguei do Orelhão.
E aí a moça que me atendeu falou assim, olha, eu vou mandar para você no e-mail, e eu não tinha nem e-mail. Gente! Aí eu pedi para meu irmão criar, vem aqui, cria aqui um e-mail para mim, que eu não sei nem como é que faz isso, eu não sabia. Cria aqui um e-mail, aí ele fez um e-mail para mim, e ela mandou o catálogo, aí eu olhei, escolhi as roupas, né, e falei assim, já deixei tudo planejado para quando fechasse em janeiro, né, ele iria fechar em janeiro, eu já tivesse com aquilo ali nas mãos para trabalhar. E aí, fiz o pedido, tudo pelo e-mail, escolhi, ela mandou um catálogo com as fotos e os códigos e os preços, e aí eu tinha que mandar, não tinha print, não tinha nada, eu mandava o código, código tal, tudo pelo e-mail, e o tamanho. Aí eu, de cara, logo peguei um monte de saia jeans e uns conjuntinhos, assim, de malha, né, comprei, aí falei para algumas amigas, né, gente, eu vou vender roupa, viu, moda evangélica, e todo mundo naquela ansiedade, esperando, porque assim, Dona Elza vendia, mas não era uma coisa que dizia assim, não, é moda evangélica, ela vendia para o público, né, tanto feminino, para quem era crente, quem não era, uhum. E aí eu comprei, eu lembro que chegou uma caixona cheia de roupa, uma felicidade, cheia de roupa, e eu nunca tinha comprado assim coisa para trabalhar para mim, né, a caixona cheia de roupa, e eu falei com as meninas, ei, vai lá em casa que tem um monte de roupa bonita. E aí foi, as amigas foram lá, compraram, era muita saia diferente, aí ficou aquela febre, sabe, de joiale na cidade, todo mundo se achando com a saia da joiale, cheia de flor, cheia de laço. E que era linda mesmo, linda. Uma marca muito boa. Naquela época as saias eram bem trabalhadas, era bordada, era com pedraria, era com laço, aí vinha com a florzona desse tamanho, e cheia de paetê e tudo, e todo mundo usava, né? E aí, assim, era uma febre, sabe? Eu comprei, comecei a vender, aí... Eu tenho até hoje os catálogos guardados da Joiale, sabe? De quando eu peguei, tem um monte de catálogo lá. Começou naquelas revistas, bem simplesinha, depois foi começando a ficar aqueles catálogos chique, mais bonitos. E aí eu comprei e vendi para as meninas, aí fiz um pedido de novo, né? E fui vendendo devagar. Isso em casa, né? Em casa. Só que a questão é essa, né? Às vezes a gente, por falta de instrução, por pouco conhecimento de saber empreender e tudo, aí... como é que fala? Dificulta um pouco, né, da gente levar para frente. Aí eu acabei que eu voltei para trabalhar de novo, né? Trabalhei no mercado, mas não deixava de vender roupa. Sempre que eu podia, eu comprava. Um pouquinho parava, comprava de novo. Aí trabalhei no mercado um tempo, aí não deu certo, saí. Aí passei por um período bem difícil de não conseguir emprego, sabe? Que é fechar a porta, não aparecer nada. Nada de emprego. Nada, todo lugar que eu levava um currículo, fazia entrevista, ficava tudo certo, no outro dia não dava certo. Lado. E eu desesperada, eu falei, meu Deus, o que é que eu faço? Me ajuda. E assim, eu estava me virando assim, né, vendendo roupa, mas era uma dificuldade, porque assim, a gente não sabe administrar, não sabia, achava que era só comprar, chegar, todo mundo carregar e ficar por isso mesmo, né, e não estipulava prazo, uhum. Não estipulava parcelamento, e aí às vezes perdia de um, aí às vezes um pagava, mas assim, demorava um pouquinho, sabe, a gente não tinha aquele capital de giro para poder... ir comprando, uhum. Isso, aí era uma coisa que eu ficava, eu parava, voltava, ficava naquele negócio todo, né, nesse período todo. Aí antes disso, eu lembro que, como era em casa, né, ficou muito agoniada, porque questão de o pessoal querer ir de noite, aquele negócio. Falei, não, eu vou alugar um ponto lá no centro, coloco um ponto lá e boto lá. Só que assim, o problema é que eu só trabalhava com a Joiale e era uma marca caríssima, sabe? Aí eu botei o ponto, só vendia praticamente aquilo ali, uhum. A Joiale, né? E dificultava para mim, porque além do mínimo dele ser muito, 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 muito mesmo... para aquela época. Você tinha que comprar muito. Eu tinha que comprar, era uma marca cara e assim, eu tinha que comprar a partir de 15 peças. E 15 peças naquela época dava quase R$2.000. Hoje ainda são muitas peças, né? Porque hoje você compra atacado a partir de 6 peças. Isso, né? Hoje facilita, tem muita coisa, tem muita variedade. E assim, naquela época a marca era cara, né? Hoje também sempre foi cara porque é uma marca boa, né? É uma grife, de qualquer forma. Eu me lembro forma. Que as minhas... Eu nunca usei, não, mas as minhas amigas usavam. Todo mundo falava, aí eu tinha tanta vontade. Eu acho que eram suas clientes. A sua loja era onde? Aí eu aluguei, né, um ponto ali perto do casarão de Ivonete, da Verdura. Onde que é ali próximo hoje da Cacau Show, não é? Isso. Tem era ali era mesmo que elas compravam. Isso. Rebeca, Franciele, da Cristã. Isso, era. Franciele era minha cliente. E eu ficava assim, ó, minha filha, babando pelas roupas. Eu digo, Deus, prepara pra mim essas roupas. Mas na época,
eu só podia usar as roupas que alguém me dava, então... Quando o Franciele falou assim, eu vou embora, a mulher não vai não, não, vai, não pelo vai amor não. de Deus. Porque quando chegava, ela comprava muito, muito mesmo. Ela comprava muito mesmo, Franci. E aí, era assim, aí eu coloquei essa loja lá, né, na época, e eu tinha pouco dinheiro. Eu lembro que eu peguei um limite que tinha na conta e comprei umas araras, uns cabides, aí passou um camelô lá na hora, comprei um espelho, um camelô, foi um espelho simplesinho, grande, botei lá, comprei uns puffs no camelô também, tudo na rua, passava na rua, via os puffs e comprava, aí comprei, aí eu falei, vai na loja para receber, e eles iam lá e eu pagava aquelas prestações, né, e aí comprei as araras em feira, arrumei a loja, botei as roupas, ficou bem bonitinha, simplesinha, mas bem bonitinha, sabe? Mas a questão é essa. Eu não tinha capital de giro, não tinha banco para chegar e dizer assim, financiar, dizer, não, eu tenho dinheiro ali no banco, eu tiro para comprar mercadoria. E a imaturidade era grande, que chegava gente que eu nunca tinha visto nem na minha vida, e eu chegava e vendia fiado. E depois, quando eu ia atrás, a pessoa deu interesse falso, sabe? Então, aconteceu muita coisa ali. E eu lembro que eu não tinha manequim, né? Foi até uma coisa que eu tava lembrando esses dias. Eu tava tomando banho e eu lembrei. Eu chorei. Chorei não de tristeza. Eu chorei agradecendo a Deus. Eu falei assim, Senhor, obrigada. Porque eu lembro que eu não tinha manequim. Aí, Dona Elza passou. Dona Elza era cliente de meu pai. Ela falou assim, Aline, até você comprar uns manequim, eu tenho uns lá, se você quiser, você bota na sua loja. Agora sim, deixa eu te dizer, não tá bom, não. Aí eu falei, Dona Elza, me dá. Não tem nada, não. Ela falou, mas não tá servindo muito, não tá bom, não. Eu falei, não tem problema, não, me dê, que eu uso. E eu lembro que o manequim era assim, o braço caía. Gente. Aí eu vestia a roupa, passava aquele durex pra segurar. Pra segurar o braço. E não podia nem mexer, se mexesse o braço, puf, caía na frente dos clientes. O outro era preto. E eu lembro que teve um, acho que, não sei, caiu lá e quebrou um lado assim, sabe? Um pedaço. Mas quando vestia a roupa... Disfarçava. Não via. Mas na hora de tirar, que o cliente chegava, tira essa roupa pra eu ver. E o manequim com um buraco desse tamanho. Ai, Jesus. Aí eu... Mas assim, eu tava feliz da vida, porque eu não tinha como comprar. Verdade. Sabe? Eu acho que ali, mesmo assim, ela me deu, mas ela me deu de coração, entendeu? Mesmo que ela falou, olha, não tá, você que sabe. Eu falei, não, eu quero. Eu peguei o manequim. E era o manequim, o braço não segurava de jeito nenhum, e o outro com um buraco desse tamanho aqui do lado. E eu lá, abafando com a loja lá, abafando, e aí depois, né, ficou difícil. Foi de manter dessa forma, de manter, né? Isso. Porque eu tinha que pagar os boletos, na época eu comprava com boleto, eu sentia muita dificuldade de pagar. E aí eu falei, não, eu não vou correr atrás, deixar um negócio se estender e piorar, eu vou pra minha casa e vou trabalhar e vender de lá. Aí eu resolvi sair de lá, né? E ir para minha casa. Fui para minha casa, deixei um tempinho lá, a loja na garagem, mas era agoniado, sabe? Porque a garagem fechada, aquela agonia, eu botei para dentro de casa, falei, amor, se eu vendo dentro de casa, o que der certo, dá, o que não der, também vai ser. Aí ficava assim, indo e voltando, parava, aí passava um tempo, voltava, sabe? Quando eu fechei lá mesmo, eu fiquei muito triste, porque era um sonho já meu de ter a loja lá, sabe? E fechou, falei, mas Deus sabe de todas as coisas. Se tiver de ser, da vontade de Deus, um dia ele vai me dar uma loja. E não vai ser assim. Aí passou o tempo, né? E aí foi quando eu comecei na dificuldade de arrumar emprego. E eu lembro que eu estava vendendo roupa, era uma amiga minha que me emprestava o cartão dela para eu comprar. Para comprar na Joiali. E aí ela me emprestava, eu comprava só o mínimo mesmo, 15 peças. E pagava o cartão, parcelava em 3 vezes e pagava no cartão dela. De uma amiga minha que morava de frente da minha casa. E era que me ajudava, porque eu estava sem trabalhar, né? E aí foi a época que não arrumava emprego mais em lugar nenhum. Bruna crescendo, querendo colocar ela na escola, sabe? Aí essa amiga minha falou assim, Aline, foi logo na época que o pastor Pedro chegou, né? E aí ela falou assim, vê se tu acha alguém aí para trabalhar lá na casa do pastor, que eles estão procurando uma pessoa para trabalhar. Aí eu falei, oxe, pois tu já achou, eu aqui, eu vou. E eu nunca tinha trabalhado em casa de família na minha vida. Eu falei, eu posso dizer que eu vou. Aí falaram, então vai amanhã para fazer um teste. Aí fui, arrumei a casa todinha. Aí a irmã, você foi retada, viu? Pois vem amanhã, logo a irmã que estava lá na época, né? Acho que a pastora não estava aí, a irmã Marlene. E eu sei que eu fiquei 3 anos lá, na casa deles, trabalhando com eles. Fiquei 3 anos. Trabalhando, nesse período que eu fiquei lá, eu vendia roupa, mas era assim, indo e voltando, sabe? Parava um pouquinho, porque
Fica difícil, né? Porque é como eu sempre falei, é a questão de não saber administrar, né? Vendia do jeito que eu achava que era para vender. A nossa imaturidade, a nossa inocência. Isso. A gente acha que vê as peças saindo, tá vendendo. Tá vendendo, é. Às vezes vendia até muito, mas quando eu ia procurar, cadê o dinheiro? Não tinha, né? E aí eu passava um monte de tempo sem comprar. Aí quando eu conseguia juntar um dinheiro de novo, comprava de novo, era assim, né? E aí eu fiquei 3 anos lá, e quando eu saí de lá, eu fiquei só um mês sem trabalhar, né? Fiquei um mês sem trabalhar, no caso eu saí porque os meninos já estavam na época como adolescente, e aí eles foram tudo estudar fora, e já não tinha mais aquele trabalho todo que precisaria lá, né? Uhum. Que eu fazia. Aí eu falei, não, mas Deus sabe de todas as coisas, né? E aí quando foi com um mês depois, né? Foi que eu estava sem trabalhar, e aí o pessoal estava distribuindo currículo lá para o cartório. E aí eu nem currículo fiz, cheguei e mandei no e-mail mesmo, do jeito que eu escrevi. Já trabalhei não sei aonde, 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 e mandei. E aí, quando é no dia de fazer a entrevista do cartório, entraram dentro de minha casa, roubaram meu celular. Meu pai. Aí eu falei, e agora? Como é que eu vou saber que eu fui selecionada? Aí eu falei, meu Deus, e agora? Aí eu falei, eu vou lá. Peguei, me arrumei e fui lá. Cheguei, ei, eu mandei um currículo aí, eu quero saber se eu fui selecionada para fazer entrevista, porque roubaram meu celular e eu não sei. Aí a mulher, não sei não, mas fica logo aí para fazer entrevista. Gente! Fica aí. Eu sei que na entrevista eu acabei passando. Irmã linda de Deus! Eu meti as caras, porque se eu tivesse falado, eita, e agora? Eu não tenho mais onde olhar. Eu vou ficar aqui, né? Eu acho que eu não fui selecionada, não. Porque eles iriam ligar. Uhum. Entendeu? Eles iriam ligar. Não, e quem sabe... Olha aqui, eu pensando mais. Quem sabe eles nem iam te ligar. Verdade. Mas de você ter ido, você foi selecionada. Foi. Você já pensou? Foi. Aí fiquei lá na fila, aí eu vi a dona lá, né? E entrei lá e fui, chamei ela e falei, olha, porque eu mandei um currículo aqui e a entrevista ia ser hoje, aí eu não sei se... Se me deram algum retorno, porque meu celular roubaram lá dentro de casa, estava no carregador, no sofá. Bruna era pequena na época, saiu, deixou a porta aberta, alguém entrou e pegou o celular. E aí eu fiquei chorando, desesperada. Aí Manassés foi e comprou um celular para mim. Aí eu fiz a entrevista, né? Fiz a entrevista. Ele comprou um celular para mim, aí eles falaram para guardar para ligar. Aí quando foi no sábado, aí sim, ó, para você ver como são as coisas. Aí quando foi na sexta-feira, eu estava lá na cozinha, sentada, tomando café lá, né? E aí, aquela igreja que tem do lado, o Tanque de Betesda, aí o pastor Ney estava lá no microfone e falou assim, ó, teve uma pessoa que foi fazer uma entrevista de emprego e está esperando uma resposta, pode esperar que você vai ser contratada. Você da sua casa? Eu lá na cozinha, e ele falou, Jesus, na igreja, no microfone. Deus aí eu falei, meu Deus, se for eu, recebo em nome de Jesus. Quando foi no sábado, o rapaz, que era a empresa que fazia a essa parte de contratação, ligou para mim e falou, olha, a gente gostou muito de você na sua entrevista. E lá eu falei. Ele falou, qual foi seu último emprego? Eu falei, eu trabalhei de empregada doméstica. Por que você trabalhou? Eu falei, porque eu não tenho medo de emprego nenhum. Para mim tudo é trabalho, sendo honrada é trabalho. E eu não tinha outra opção na cidade e eu trabalhei 3 anos. E não tenho vergonha de falar. Falei. Gente. Falei, porque eu acho que outra pessoa, para fazer uma entrevista para trabalhar num cartório, eu não acredito que não falava. E logo você já tinha tido muitas experiências, assim, isso, como caixa de supermercado, né? Que é uma coisa de mais responsabilidade, né? Não diminuindo nenhum cargo, né? Não diminuindo o que cada pessoa faz, não, de forma nenhuma. Isso. Mas, assim, para o cartório, né? Para o que você queria... No caso, para você, seria melhor as outras experiências, isso, né? É, dizer assim, não, meu último emprego, ele falou, por quanto tempo? Eu falei, 3 anos. Tá vendo? E eu falei, 3 anos, trabalhei. Você trabalhou em casa e família? Eu falei, foi, na casa do pastor da minha igreja, tá falando tá assim. Tá vendo. Maline, só voltando um pouquinho aqui no que você falou com relação ao que o pastor Ney tava falando na igreja e que você recebeu na cozinha da sua casa. O rei Josafá, ele falou assim, quando foi descer para o campo, para o vale, para a batalha contra os amonitas, ele diz assim, crede em Deus, né, para aquele povo continuar firme ali na posição que Deus tinha mandado, porque eles seriam protegidos. Isso. E crede nos profetas e vocês prosperarão. É verdade. Então, eu vivo falando para a igreja, eu vivo falando para quem eu tenho a oportunidade.
Se Deus lançar uma profecia na igreja, e para quem foi não receber, mas você receber com fé, Jesus disse, se creres, verás. Né? Então é para quem crê. Você recebeu ali a sua porção naquele dia e Deus te deu. E foi impressionante, porque estava tendo culto lá na igreja, nada a ver, eu não estava no culto, eu estava na cozinha. E aí, do nada, ele começou a orar e depois ele falou, tem uma pessoa que fez uma entrevista de trabalho essa semana e Deus mandou falar para você que o emprego é seu, que a vaga é sua. E tinha, quando eu vi outras pessoas lá com muito mais, assim, experiência do que a minha, sabe? Eu vi pessoas lá com muito mais experiência do que a minha. Só que eu falei, se tiver de ser, Deus vai abrir a porta, né? E pronto, eu fui. Foi um período também que eu fiquei 4 anos. Foi uma coisa que eu amei, assim, me apaixonei. Foi escritura, fazer escritura. É uma coisa que eu nunca tinha visto na minha vida. E eu fazia numa facilidade, parecendo que eu já era uma tabelinha formada, sabe? De assim, porque eu aprendi. E era uma coisa que eu era apaixonada. Eu tinha vontade e fazia. E era o dia todinho. Eu sonhava com as escrituras. E eu, meu Deus, assim. E eu via tanta escritura lá, sabe? Aquelas escrituras, aquelas letras lindas. Aquelas escrituras antigas com aquela letra feita pena. Aí eu abri o livro e, meu Deus, que coisa linda. E é uma coisa que eu era apaixonada, sabe? Eu dava meu sangue, porque eu me apaixonei por escrituras. E meu avô era escrivão. Eu até achei uma escritura. Eu estava dizendo a Bruna, eu falei, Bruna, eu achei umas escrituras lá que foi o pai da minha mãe que fez. Gente, era meu avô. Linda. Meu avô era, na época, era escrivão. Ele tinha um cartório. Uhum. Que antigamente os cartórios eram particulares, né? Depois foi para o fórum. E depois, né? Privatizou. Depois privatizou novamente. Isso. Aí tinha escritura lá que foi feita pelo meu avô, o pai da minha mãe. E assim. Uhum. E tinha escritura de. Como é que fala? Carta de alforria de escravo. Aí eu ia ler e achava a coisa mais linda. Que coisa linda. Eu nunca tinha visto na minha vida, sabe? Aí, eu nunca vi. A escritura, assim, de uma pessoa que chegava e comprava um escravo, sabe? E botava lá, fulana de tal, escrava. E colocava como era a pessoa, sabe? Eu vi de uma mulher, eu vi de um rapaz. Gente, e eu achei a coisa mais linda. E eu era apaixonada por escritura, sabe? Mas, assim, os planos de Deus, às vezes, a gente pensa que é uma coisa, né? Sim. E muita gente falou, menina, por que tu não estuda, não vai continuar, né? Com cartório, se dedicar a essa área, você aprendeu tão bem. Mas, assim, era uma coisa que eu gostei, que eu amei, mas... Não era o que Deus queria. Não é a sua missão. Isso, não era o que Deus queria para mim. É como eu falo, a questão de empreender não é só dinheiro. Né? Você só visar dinheiro, dizer assim, eu quero empreender porque eu quero encher minha conta. Não é. Se você não tiver amor por aquilo ali, você não fica. É verdade. Você não fica, não continua. De jeito nenhum. É, eu digo por experiência própria, né? Digo por experiência própria. E quando chegou na época da pandemia, que foi o período que eu já... estava começando a ter problema de saúde, né? Eu comecei a ter síndrome do túnel do carpo, já comecei a ter dificuldades para digitar, para exercer o meu trabalho. Comecei a ter muita dificuldade mesmo, e eu chegava ao ponto que minha mão travava, que eu chorava de dor, eu não conseguia mexer meus dedos. E eu fiquei desesperada, eu falei, meu Deus, o que é que eu vou fazer? E aí foi o período, né, que começa. INSS, auxílio, doença, e essas coisas todas. E eu... sem saber o que fazer, aí eu tirei férias e eu iria retornar, e o médico me deu como inapta, médico do trabalho, e aí eu tive que encaminhar para a INSS, foi justamente quando começou a pandemia. Então eu estava afastada do trabalho, eu já não poderia receber do salário do trabalho, porque eu estava aguardando uma perícia, e parou tudo, travou tudo. Falei, meu Deus, e agora? E agora me ajuda. E eu fiquei sem saber o que fazer, desesperada. Doente, precisando passar em médico. E sem receber, né? Porque, no caso, eu estava em auxílio-doença, né? Então, eu tinha que aguardar a minha perícia. E aí, por alguns probleminhas, a minha perícia virtual não deu certo. Eu tive que pedir para corrigir, questão de quinis, algumas coisinhas que houve. E aí, eu fiquei esse período, né? Passei uns 3 meses, mais ou menos, sem receber dinheiro. E eu fiquei agoniada, porque, né, eu sempre fui independente. Uhum. Desde solteira eu sempre fui independente. E aí eu falei, meu Deus, e agora? O que é que eu vou fazer? Quando eu afastei, eu tinha uma... Assim, não era que eu gostava de comprar coisas, sabe? Mas eu tinha acabado de comprar umas coisas para minha filha numa loja. E aí eu comprava e pagava lá parcelado, né? E aí foi justamente quando aconteceu isso. Aí eu falei com ela...
Falei assim, ó, deixa eu te falar uma coisa, eu tenho um cartão de crédito aqui. Só que assim, se eu te pagar com meu cartão de crédito, eu não vou ter como pagar o cartão. Tu me espera pelo menos uns 2 meses que eu vou pegar meu cartão de crédito, vou comprar roupa, vou vender as roupas e vou te pagar. Ela disse, pronta, Aline, eu espero. Eu espero. Uma pessoa que tem uma loja aqui na cidade. Eu espero. Falei, pronto. Aí comprei um bocado de saia jeans, jardineira. Eu já tinha um período parada sem vender roupa. Eu tava com medo de comprar e com medo de não ter dinheiro para pagar. Eu falei, mas eu vou arriscar. E aí eu comprei essas roupas, vendi. Ia vendendo, recebendo, ia lá pagando a conta. E aí eu ainda consegui receber 3 meses de auxílio, né? Ia pagando lá. Peguei esse dinheiro, reinvesti. Falei, eu não vou gastar. Reinvesti, comprei mais mercadoria para ir segurando. E aí foi nesse período, né, da pandemia que eu falei assim, não, eu tenho que procurar outra coisa que tenha mais uma rendinha extra. Aí eu sempre conheci algumas meninas que trabalhavam com atacado, né? Até então eu não trabalhava com atacado, só varejo. Aí eu falei assim, oxe, eu vou vender atacado. Olhei mais ou menos como era que elas botavam em cima, qual era a porcentagem. Não é nem porcentagem, é questão de uma comissão, porque quem trabalha com atacado ganha na peça, né? Na quantidade. Então, quanto mais tiver pedido, você vai ganhar, uhum, né? É pouquinho, mas quanto mais tiver pedido, na você vai ganhar. Na somatória, né? Isso, é na quantidade. Aí, eu queria vender atacado, só que eu tava com medo. Aí eu falei assim, mas eu não tenho paciência para grupo, eu não vou aguentar grupo. Oxe, um monte de gente em grupo aqui me chamando, não vai dar certo, não. Aí eu falei, eu vou só ficar divulgando por fora mesmo. Aí eu cheguei, abri um TikTok e postei já tinha postado uns vídeos lá, né? Aí peguei 2 modelos de vestido, eu postava um vídeo, eu tinha 10 seguidores no TikTok, 10 seguidores, e os vídeos que eu tinha postado, que foi quando eu fiz aquela loja dentro de casa. Nesse período, eu fiz a minha loja dentro de casa, né? Tinha um quarto de Bruna. Aí eu forrei as paredes de papel parede, arrumei todinha. Peguei as araras que eu tinha, que eu guardei da minha loja lá. Uhum. Eu guardei e falei, eu vou guardar, porque se eu tiver uma loja um dia, eu já tenho tudo. Guardei tudo. Peguei as araras, botei, arrumei a loja todinha. Pendurei as roupas. Ficou uma lojinha dentro de casa, né? Num quartinho. Bem linda mesmo. Botei no TikTok. Aí era bem pouquinhas visualizações. Aí eu peguei uma foto de 2 vestidos, botei lá no TikTok e deixei lá. Postei e saí, sumi, fazer igual outro, sumi. Porque era normal eu postar e ter 10 visualizações. Os 10 que seguiram, os 10 que vieram. Uma curtida e uma curtida. Aí no outro dia, geralmente eu postava e passava 1 mês sem olhar. Aí no outro dia eu falei assim, deixa eu dar uma olhada aqui no TikTok. Quando eu abri, o vídeo que eu tinha postado estava com quase 40 mil visualizações, da noite para o dia. Gente! E um monte de gente perguntando, onde é essa loja, onde é essa loja, onde é essa loja? A loja dentro do quartinho, e eu postei uma foto de 2 vestidos, só. Onde é essa loja? Eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero. E um monte de comentário, e eu comecei a responder o comentário do povo. E deu 6:00, nada de eu responder. Quando eu terminava, não dava tempo. Chegava gente de novo. Chegava terminava. Mais. Aí eu falei, não, vou ter que abrir um grupo. Vou ter que abrir um grupo. Gente, aí, pra quem não tinha paciência com grupo. É. Aí eu falei, como é que eu vou ficar o dia todo? Eu comecei 7:30, deu 6:00, eu lá respondendo o povo e o povo mandando mensagem no meu WhatsApp. Aí eu falei, não, não vai dar certo não. Peguei e falei, ó, eu vou abrir um grupo, tu quer entrar? Botei nos status, aí o povo mandava, eu quero, eu quero. Aí eu fui, abri o grupo, o pessoal do TikTok, tudo foi pro grupo. Dali mesmo, no outro dia, eu já comecei a fechar pedido de atacado. Um monte de gente, de tudo quanto era lugar do Brasil. De tudo, era gente comprando no varejo, era gente comprando atacado, sabe? E aí eu falei, meu Deus, como é que pode? E o povo me chamando, e entrava no grupo, eu botei o link do grupo lá, e o povo entrava. E assim, fechei muito pedido mesmo naquela época. Todo dia eu tinha envio, era de monte, tinha gente que veio do TikTok, que chegou a comprar 40, 50 peças, 60 peças, assim, na minha mão. E foi um período bom, sabe? Bom mesmo. E aí foi quando acabou a pandemia, e né? E nisso a sua perícia lá ficou... Isso, ficou sem fazer. Ficou sem fazer, você isso. Ficou sem receber, ficou tudo estartado. Isso, só vivendo disso aí, né, no caso. Uhum. Só vivendo disso aí. Aí quando chegou no final do ano... que minha perícia, a pandemia foi aliviando em dezembro, né? Foram voltando as perícias, marcaram a minha para final de dezembro. E aí, quando eu fiz, o INSS negou. E aí eu tinha 1 ano inteiro sem receber dinheiro. Praticamente, de fevereiro até fevereiro do outro ano. Eu fiquei sem ver a cor do meu salário, que eu trabalhava na CLT e... A empresa não poderia pagar porque eu estava sob. Afastada.
afastada, entendeu? E aí o INSS negou. Meu Deus. Aí eu fui, né, procurar meus meios, né, de justiça, tudo direitinho, para poder ter de volta, né, meus direitos que eu perdi, porque eu contribuí durante um período todo e fiquei afastada. E assim, foi um período que eu fiquei dentro de casa, sabe, que me deu muita crise de ansiedade. E fiquei desesperada, e eu chorava, e me dava uma amargura, e eu chorava. Mesmo acontecendo tudo isso, mas eu chorava. Eu dizia, por quê, meu Deus? Por que eu estou passando isso? Por que eu estou passando isso? E eu chorava, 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 chorava. E sem entender por que eu estava passando aquilo. E dizia, não é justo, não é justo eu me dedicar tanto e eu estar passando isso, sabe? E eu chorava, e não entendia. E eu fiquei de um jeito que eu me isolava lá dentro, sabe? Eu ia, sentava lá na cozinha e ficava lá, ó, chorando, aí eu botava um hino. Toda vez que eu ficava assim, eu sempre botava um hino para me acalmar meu coração. E eu consegui contornar, né? Contornar a angústia, o que estava sentindo. E eu botava os hinos e ficava lá ouvindo, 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 até passar, e orando. E aí foi justamente quando eu saí, né? Tive que sair do emprego, eu não conseguia mais digitar, fazer mais nada. E aí eu saí. E eu já não conseguia trabalhar em outro lugar, de jeito nenhum. E aí voltei para dentro de casa de novo. Fiquei com a loja, mas passando dificuldade, né? Porque o mesmo problema. A gente não sabe administrar. Eu achava que eu tinha medo de perder uma cliente que não me pagava. Eu achava ali, não, eu estou vendendo, né? Mas não via retorno. Para conseguir, tinha vez que eu vendia tudo e depois aí o que eu recebia, eu pagava a conta, comprava uma coisa e eu não tinha o dinheiro de comprar de novo. Aí eu me desesperava, às vezes ficava lá chorando, aí o marido chegava e me dava um dinheiro para eu comprar de novo. Era assim, às vezes era ele, chegava e me dava um dinheiro e comprava de novo. Aí acontecia a mesma coisa. Aí foi o período que eu fiquei, né, com essa loja dentro de casa. Já começou a aparecer algumas clientes para comprar, mas era uma coisa restrita porque era dentro de casa. Né? E a questão do atacado diminuiu praticamente a zero, praticamente. Quem trabalha com atacado hoje nas redes sociais ficou muito difícil, porque é muito golpe e o povo não confia. É verdade. E tem muita gente também, como a gente é fornecedor, a gente coloca nosso acréscimo, né? A gente vai ter a nossa comissão. Não é muito, mas a gente vai ganhar. A gente não vai trabalhar de graça. E o povo não entende, muita gente não entende. Aí vai procurar coisa barata, aí às vezes cai no golpe. Né? Aí dificultou muito para a gente, muito mesmo, esse período. E aí eu falei assim, eu vou parar com o atacado. Aí o ano passado, né, assim, Deus me surpreendeu em relação a fardamento, né, que eu comecei falando, eu vou trabalhar com fardamento de congresso também. E eu lembro que o primeiro fardamento, o ano retrasado, que foi para um pessoal lá do Maranhão, foi Maranhão, meu Deus. Eu sei que era aqueles ribeirinhos, pessoal ribeirinho lá do Maranhão. E eram 10 saias de tule, bem linda, toda brilhosa. E a menina falou assim, Aline, o pessoal aqui é pobre, não tem condição. Eu estou tirando do meu dinheiro para dar essas saias para elas. E eu não conhecia essa menina, ela me chamou no Instagram, a gente começou a conversar. Aí eu falei assim, ó, é meu primeiro fardamento também, mas o que eu puder ajudar. Aí eu coloquei R$5 em cada peça. Eu falei, ó, minha comissão vai ser essa. R$5 em cada peça. A saia é 50, eu vou lhe passar 55. E o frete você paga, né? Ela, pronto, tá certo. E aí a gente mandou fazer a saia. Pagou. Só que o lugar onde ela morava, por ser questão de ribeirinho, essas coisas, ela falou que o correio lá demorava horrores. E ela falou assim, Aline, não vai chegar a tempo. E agora? Não vai chegar a tempo. Aí eu falei, moça, mas a gente tem que dar um jeito para chegar. Não tinha excursão para lá, não tinha como mandar aéreo, só tinha correio. E aí, na época, era meu primeiro fardamento. E aí eu falei assim, olha... E ela falou assim, e eu não tenho dinheiro do frete. Ela disse, eu não tenho. Deu R$57. Ela falou, não tenho dinheiro do frete. Aí eu falei assim, eu não vou deixar de mandar o fardamento. E eu também não tinha dinheiro não, sabe? Não tinha não. E o dinheiro que eu tinha recebido de umas vendas que eu fiz, eu fui postar no correio. Aí a mulher mandou para mim, teve que vir para cá, para daqui mandar para lá, porque o frete de lá ficou caríssimo. Deu mais de R$200. E ela não tinha como pagar. Aí eu falei, não, então eu posto no correio. E na época eu não tinha aplicativo, essas coisas, né? Arrumei as saias e fui levar no correio. Quando eu cheguei lá, R$160. Era o dinheiro que eu tinha. Aí eu falei, e agora? Era o Sedex.
Aí eu falei, ó, moço, bota aí. Pode postar. Paguei. E aí ela disse assim, aí eu falei a ela, né? Falei, ó, eu mandei o fardamento, deu R$150. Ela falou, Aline, 160. Eu não posso te pagar esse dinheiro, eu não tenho. Eu não tenho. Eu meu trabalho aqui é vendendo t-shirts para poder arrecadar. Para me manter e arrecadar. Falei, não, mulher, deixa, quem mais tem para dar é Deus. Né? Se Deus tocou no meu coração de fazer isso, eu vou fazer. Deus vai mandar outros para mim. E aí eu postei, mandei, e ela com medo de não chegar, e chegou 2 dias antes do congresso. Gente! Ela falou, o correio daqui é enrolado, eu falei, mas é Sedex. Ela falou, mesmo assim, não vai chegar desesperada. Eu falei, mulher, acalma teu coração, Deus vai entrar com providência e vai chegar. Confia, não fale que não vai chegar, não, você tem que dizer que vai chegar. Declare que vai chegar, e chegou. 2 dias antes. E aí ela falou assim, Aline, depois eu te mando o dinheiro do frete, agora eu só posso te pagar os 57, eu falei, não tem nada não. E ela veio me mandar o quê? Uns 2 meses depois. Mandou e o dinheiro, né? E o restante ficou por minha conta. E no fim das contas, eu não tive lucro nenhum, né? Ela pagou só o valor do fardamento para fazer, das saias. E eu mandei, o frete ficou tudo por minha conta. Falei, não, mas Deus tem para me dar. E pronto. E aí, o ano passado, foi tanto fardamento, que eu não dava conta. Toda hora chegando, toda aí o povo fazia e dizia assim, eu gostei. Teve uma cliente que fez comigo e ela indicou mais de 10. Assim, a cidade de Castro Alves, as igrejas, a Assembleia de Deus, tudinho o fardamento foi comigo. Gente. Todo mundo, toda hora. Ei, foi Isa que me indicou. Aí chegava outra. Ei, foi Isa que me indicou. Ela já está no segundo ano com a gente. Do fardamento dela. Aí teve outra cidade também, que já foi o segundo ano, já fidelizou, já indicou outras pessoas. Teve uma igreja todinha, que o departamento todinho, senhoras, jovens, adolescentes e senhores, o fardamento foi comigo, sabe? Então, assim, o que eu plantei ali naquele fardamento, de 10 peças, 10 saias, sabe? Mesmo que eu gastei naquela época lá, mas depois Deus colocou. E uma coisa assim que eu falava todo dia, falei, meu nome ainda vai chegar nesse Brasil inteiro, todo mundo vai conhecer, Aline. Vai me conhecer e vai saber que eu venho de fardamento, que eu venho do modo evangélico, que vai me procurar. E assim, chega a gente de tudo quanto é lugar. Louvado, sabe? Até Deus. De Portugal. Eu já mandei uma encomenda até para Portugal. Já mandou pedido para Portugal. Louvado, seja Deus. E aí, assim, é tudo Deus, né? Mesmo que a gente fale assim, não é riqueza, não é. Sabe? Porque tudo é um processo, né? Então, tudo. Tudo é um processo. E esse período todo foi tudo fora da loja, né? E aí, quando começou a dificuldade toda lá dentro de casa, porque assim, era restrito, muita gente não sabia. E vem pessoas, né, que sempre vêm assim, que a gente acha que vem para ajudar, né? E vem. E a gente confia, né? E acaba. A gente pensa em ajudar aquela pessoa e no fim das contas a gente fica no prejuízo. Então, quando eu me vi lá dentro, que eu já não estava praticamente com mais nada, a mercadoria que eu tinha era pouca. Quer dizer, pouca entre aspas, mas era uma coisa que já estava ali, que todo mundo já tinha visto. Já tinha visto, eu sei não como vendia é. Mais, né? Não vendia mais. Eu sei como é. É, não vendia. E aí eu falei, meu Deus, e agora o que é que eu vou fazer? E aí eu chorava, e aí eu comecei a lembrar, né, de José, né? Eu via algumas postagens sobre José, o processo todo que José passou, né? José não chegou, Deus chegou e colocou ele lá de vez. Primeiro, no trono do Egito, não. Primeiro foi para o fundo do poço. Depois saiu do fundo do poço, foi ser escravo. Depois de escravo, né? Ele foi preso. Depois que ele saiu da prisão, ele já não foi de cara ser governador. Ele ainda foi praticamente ser escravo novamente, né? Foi ser empregado lá. Para depois Deus honrar ele. Então é uma coisa, é uma história que eu me inspiro muito, sabe? É em José. Que. Depois disso, eu aprendi, né, que para a gente conseguir as coisas, a gente tem que começar subindo o degrau. Não adianta querer pular. Não. Pular e a gente vai chegar lá em cima e vai cair. Vai voltar para onde estava. Porque, às vezes, o processo é que vai gerar o testemunho da gente, né? É o processo que a gente vai passar. É que vai gerar um testemunho. Se eu tivesse começado do nada, chegando ali e abrir uma loja linda e maravilhosa, eu não ia ter nada para contar. É verdade. Eu não ia ter nada para dizer assim, não foi Deus. Né? Eu não ia ter de dizer. Então, mas hoje tem. Pois é. E aí eu aí depois, quando eu passei por esse processo todo, que eu me vi sem nada, algumas pessoas que eu confiei, né, que chegou lá se fazendo de amigas e
e deu tombo, entendeu? Uhum. Deu tombo, e aí quando eu me vi sem nada mesmo, e aí eu falei, ai meu Deus, eu não vou, já chega. E aí eu lembro que eu tava bem triste, bem arrasada, e eu sentei lá na cozinha e comecei a assistir uns hinos no YouTube, né? Ouvi uns hinos. Aí, do nada, apareceu um vídeo de uma pessoa que é uma empresária hoje, né? Ela é uma empresária, é uma blogueira também, e tinha um vídeo dela no YouTube assim: vou desistir. O vídeo era assim, vou desistir. E aí, eu falei, vou assistir. E o vídeo, praticamente, o que ela contava era o que eu vivi. Né? O que ela passou era o que eu vivi. Desculpa. Diferente um pouco, mas... Pode beber água? Mas... Né? Deixa eu beber uma aguinha aqui. Beber uma aguinha pra... Secou. Aí, o que ela passou era do mesmo jeito, né? Não sabia administrar, faliu, aí começava de novo, faliu. Aí foi quando ela casou, que ela começou, junto com o esposo dela, né? Os dois trabalharem. Ela contou que comprou 10 peças e foi o que ela começou, foi o ponto de começo, de reinício dela, né? E hoje, eles são empresários. Inclusive, tem até um curso que foi o curso que eu fiz, que eu aprendi, melhorei muito depois desse curso. É o curso deles, que eu fiz e vendo, né? O curso. Um pouquinho. E aí, quando eu vi aquele vídeo dela, assim, eu falei, meu Deus, vai ser aqui o recomeço. Eu vou tentar mais uma vez. Já tinha caído 300 vezes. Muitas. Já tinha caído. E levantava. Caía e levantava. Caía e levantava. Aí... eu falei, eu vou recomeçar. Aí eu peguei tudo que tinha lá, falei, vou fazer um bazar, fazer promoção e vender tudo. Vou pagar uma conta e deixar o outro dinheiro aqui para eu ver o que, é que eu vou fazer da vida. Fiz o bazar, vendi praticamente tudo. Tudo, ficou bem um restinho de coisa só. Dentro de casa, né? Fiz o bazar na online e vendi praticamente tudo que tinha. Tinha muita saia jeans, tinha vestido, tinha um monte de coisa, eu vendi tudo. E aí eu falei, e agora? Eu vou deixar o dinheiro aqui, eu não sei o que, é que eu faço, se eu compro umas novidades, recomeço, não sei. Aí fiz o bazar e fiquei com bem pouquinha coisa, praticamente zero, dentro de casa. Aí passou um pouquinho de dia, uns 15 dias mais ou menos, aí a advogada mandou mensagem, Aline, aquele negócio teu lá já vai sair. Senhor amado! Aí eu falei, meu Deus. Aline, se você desiste, quem sabe não aconteceria isso, porque talvez Deus te honrou, talvez não, eu creio, Deus te honrou, saiu o teu processo com 15 dias depois, porque você falou, eu não vou desistir. E assim, eu já tinha vendido a mercadoria que tinha todinha, né, tudo a preço de custo, só para pagar umas coisas, e falei, vou segurar esse aqui, porque eu não sei, né, se eu compro alguma coisinha nova e recomeço. Mas assim, eu não estava esperando, né? Eu sabia que um dia ia sair, mas eu não estava esperando. E nem estava planejando fazer loja lá, sabe? Vontade eu tinha, mas eu não estava planejando. E aí depois, quando ela me falou, eu falei, oxe, eu vou fazer a minha loja, vou trabalhar, vou fazer a minha loja. Aí conversei com meu marido, tu vai investir mesmo? Eu falei, vou. Aí eu fiquei em dúvida, se eu alugava um ponto lá, né? Comprava mercadoria, alugava, ou eu fazia lá. E aí eu falei, não, eu não vou me precipitar mais de novo, não vou. O mesmo erro? Não vou cometer o mesmo erro de novo. Eu comecei a orar, falei, Deus, se for para eu alugar algum ponto lá no centro, o Senhor abre a porta. Se não, tira do meu coração. Tira do meu coração, porque eu não quero errar de novo. Se for agora, vai ser para ficar. Eu não vou cair de novo, não, de jeito nenhum. E aí, eu já me vi assim numa situação que praticamente hoje em dia eu não posso mais trabalhar para outra pessoa, né? Eu tô com vários problemas de saúde que eu não tenho condições de trabalhar mais para outra pessoa. E aí eu falei assim, meu Deus, eu vou... Se não for isso, tira do meu coração. E eu tava com aquela vontade enorme. Cheguei até a conversar com as amigas que eu queria alugar um ponto e tudo assim. Aí ela falou, ora, Aline, ora, ora primeiro. Eu falei, pois é. Aí eu orei, fui dormir. No outro dia eu já amanheci, vou fazer aqui. Certa de que era. Já acordei e falei, eu vou fazer aqui. E aí, pensando em cada detalhe, vai ser assim, vai ser assim, vai ser assim, vai ser assim. E aí, eu falei, no dia que sair o dinheiro, eu vou investir aqui, porque vai ser meu trabalho, vai ser meu ganha-pão. É aqui, é meu. Ninguém vai me tirar daqui mais. É minha casa.
Aí eu comecei já a planejar tudo, né? E falei, é melhor, porque depois, o que é que eu vou fazer? Recebe dinheiro, aí compra besteira, gasta, quando olha não tem mais nada. Cadê? E aí, já depois estou aqui dentro de casa sem poder trabalhar e sem dinheiro. Aí eu peguei, investi, esperei o dinheiro sair, né? Quando eu saí, já estava, era planejando como é que ia ser, vai ser assim, vou botar assim. Você estava vendo tudo, né, Marlene? Já estava botando tudo. E a gente pegou, né? Aí quando saiu, já ajeitei para fazer o mais rápido possível, né? Onde era a garagem, né, da nossa casa, e teve que mudar, foi gasto, porque teve que mudar a garagem para o fundo, sabe? Teve que mudar o portão, abrir no muro, botar portão, e aqui na frente fazer como se fosse uma loja. Meu, eu falei, né, eu quero é loja, com vitrine e tudo. É longe, mas Deus vai mandar as clientes. Glória, é longe a Deus do centro, mas Deus manda. Deus manda, e tem rede social também hoje em dia. É verdade. Se não pode vir, eu vou e levo. É verdade. Né? Não, hoje em dia só não tem a pessoa. Só tem desculpa quem quer, né? Só dá desculpa quem quer. Quem quer, pois é. E aí, eu peguei o que eu recebi e investi tudinho lá. E aí o dinheiro que eu tava do quando ela falou que ia sair, eu peguei o dinheiro para não gastar, comprei logo umas coisinhas e guardei, né? Umas roupas. E deixei guardada. Eu lembro que eu fiquei uns 2 meses, mais ou menos, sem vender nada. O negócio arrochou, mas eu falei, não, eu vou segurar para inaugurar minha loja. Aí, de vez em quando, chegava uma lá, ei, tu não tem blusa aí, não? Mostrava assim, vendia, mas era bem pouquinho. Mas eu segurando, né? Segurando. E aí, quando foi para inaugurar, a gente fez tudo lá, né? A loja. Eu queria inaugurar em março, não deu certo, atrasou um pouquinho. E aí, quando eu comecei a marcar para inaugurar, começou chuva. Gente, as paredes desciam de enxurrada. Meu Deus do céu. Descia de enxurrada todo dia. Meu Deus, aí a gente procurava essas goteiras e não achava. Procurava. E a loja já praticamente pronta para a gente abrir. E descia água que eu não sei de onde é que saía. Tinha dia que parecia aquela cachoeira. Aí eu falei, meu Deus, isso aqui é para eu não abrir. Só pode, porque não tem cabimento. No dia que eu marcava de abrir, chovia e enchia de água, alagava. Eu tinha que sair arrastando os armários, os negócios, os balcão. Tirava água assim, eu que enchia um balde. Meu Deus do céu. De água. Aí a gente subiu, falei, bora destelhar e botar uma lona. E eu e meu marido, a gente subiu no telhado. E era ele tirando as telhas e eu pegando as telhas e botando. Depois a gente forrou com a lona. Botou de novo. Na época, minha cunhada até tirou uma foto, eu lá toda desarrumada, em cima do telhado. Tirou uma foto, postou no Instagram. Eu falei, eu te mato. Aí a gente foi, retelhou tudo, cobriu com lona. Pois tu acredita que a lona furou bem no lugar onde tinha uma goteira? Furou. Meu Deus. No dia de inaugurar, choveu água de novo na loja. Aí eu falei, pois eu vou abrir, é com água, é com enxurrada, se o cliente quiser vir, nada, anda de barco, mas vou abrir do jeito que tiver. Peguei, marquei a data, falei, se chover cheio de água, vai inaugurar cheio de água. Pois eu não choveu no dia que eu abri, deixei para abrir no sábado, porque minha cunhada queria vir para a inauguração, e algumas clientes trabalhavam e disse, Aline, eu quero ir. E aí eu deixei para o sábado, e quando eu abri a loja, inaugurei no sábado, graças a Deus, né? Foi muita gente lá para ver e tudo. E no outro dia deu uma chuva e não caiu um pingo de água. Deus. Não caiu. Até o lugar onde pingava, assim, ó, de monte, onde estava o manequim, não caiu. Não caiu. Não caiu. Aí eu falei, gente, só podia ser uma coisa para um empecilho. Era impedimento para não. Ah, então vai ficar adiando, até não acontecer. Na época eu pedi até umas irmãs. Eu falei, gente, ora aí, pelo amor de Deus, porque não tem cabimento uma dificuldade terrível dessa para eu abrir essa loja e só chovendo e molhando, não tem cabimento. A gente já consertou o telhado, chamou o pedreiro, olhou, subiu e não achava essa goteira. E aí, graças a Deus, parou e pronto. E aí, tá lá, né? Um ano, fez um ano agora em abril. Ainda linda tem, loja, ainda tem algumas coisas, né, para terminar, porque a gente, como eu falo aqui, não é questão de falar assim, eu enriquei, Deus me deu um monte de coisa, de dinheiro, não. Foi o processo, sabe, que eu passei todinho, cada detalhe, cada coisa. Quando eu lembro lá que eu tinha um manequim, que o braço caía e o outro tinha um buraco na barriga. E hoje minha loja tá lá, toda arrumadinha, um manequim. É uma loja de boneca. Um manequim. É uma boutique. Um manequim todo arrumadinho, bonitinho. Quando eu comprei, que eu vi assim, aí eu chorei. Eu falei, Deus, obrigada. Eu não chorei de tristeza, não. Porque eu lembrei de lá. Alegria. Sabe, de lá atrás, em 2010,
que eu não podia comprar um manequim. Eu não tinha como comprar um manequim. Não tinha, de jeito nenhum. Mas eu peguei de coração, porque eu falei, não, eu boto uma roupa e penduro aqui, tá bom demais. Uhum. E eu, cada detalhe que tem lá, eu ficava assim de noite sonhando, ah, eu vou fazer assim, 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 assim. E tudo que eu queria fazer, eu fiz lá dentro, né? E falta a parte de fora ainda, mas é uma coisa que a gente está trabalhando, né, para isso. E uma coisa que eu pedi muito a Deus, eu falei, meu Deus, manda cliente, aqui é longe, manda cliente, porque é difícil, uma loja de bairro, longe do centro, sabe, longe do centro, e devido a muita coisa que aconteceu no passado, então muitas pessoas que eram clientes, né, hoje não são mais. Acho que todo empreendedor, todo empresário passa por isso, né? E não são mais, entendeu? E aí eu falei assim, Deus supre, manda pessoas, manda clientes novas, sabe? E aí do meu grupo de atacado mesmo, eu queria desistir, né? Eu falei, não, já estava parada. Eu falei, meu Deus, chamei a menina que me ajuda, que é Brenda. Ela mora em, acho que é Mato Grosso do Sul, é Rio Grande do Sul, eu até esqueci. É lá pro sul. E aí ela me ajuda no meu grupo, né? Conheci ela num grupo de indicação, né? De fornecedores. E eu falei, gente, eu preciso de alguém para me ajudar aqui no atacado, porque não dou conta de tanta coisa sozinha. E aí, conversando, ela tá comigo até hoje. Que bem. Foi uma pessoa que passou também um período difícil. Eu lembro que, justamente nesse período da pandemia, ela teve uma bactéria no sangue. Ela foi para UTI. E ela morreu e viveu. E eu lembro que eu nem conheço ela, nunca vi pessoalmente, mas é uma amiga minha, sabe? É Brenda, é uma amiga minha que está no meu grupo me ajudando. E eu chorava e orava, Deus, não deixa a Brenda, não leva a Brenda agora não, Senhor, a família. Eu chorei no dia que o filho dela, pequeno, mandou uma mensagem para mim. Aline, ora por minha mãe, por favor, bem assim. Uma criança, sabe? E ela na UTI lá, em coma. Ela passou mais de um mês, eu fiquei sozinha esse período. E eu falei, eu botei até uma moça para me ajudar. E eu falei, você vai ficar só até Brenda voltar. Depois eu não abro mão de Brenda, não. E aí, quando ela recuperou, que ela voltou, demorou muito. Que ela voltou e ela falou pra mim que tinha tido, acho que, algumas paradas cardíacas, né? Ela quase morreu. Ela teve, acho que foi meningite, alguma coisa assim. E aí ela falou que foi um milagre de Deus também, né? E eu falei, Brenda, as portas estão abertas aqui para você, para a gente trabalhar junto. Agora, descanse um pouquinho, se recupere. Eu vou levando aqui até você melhorar. No dia que você falar que está pronta, me chame aqui e você volta. E aí ela me falou, não. Aí ela voltou, né? Precisa trabalhar. Pronto, a gente está aí. Trabalha em parceria no grupo, tanto de fardamento quanto de atacado. É ela que me ajuda, atualiza, atende cliente. E uma pessoa que eu nem conheço, nunca vi, né? A gente se conhece pelas redes sociais, então... a própria Bíblia fala, né, que tem amigos que é mais chegado do que irmãos, né? E a gente cria um carinho que parece que a gente conhece aquela pessoa, já viu pessoalmente. E é um amigo, um irmão que a gente conheceu na internet. Eu tenho várias amigas uma assim, sabe? Uma aliança de Deus, né? Tenho várias amigas assim que Deus colocou na minha vida de a gente conversar e a gente nunca se viu. Sabe, amigas empreendedoras, que quando a gente entra nesse ramo, a gente começa a conhecer muita gente. É verdade. E aí Deus coloca algumas amigas na vida da gente. Eu tenho várias, tem um grupo mesmo aí que... Um bocado de mulher top, um bocado de mulher batalhadora, mãe de família, que tem loja em casa, que trabalha para sustentar os filhos, a casa, sabe? Se manter. Né? Mulheres que gostam de ser independentes, independente se tem marido, se não tem. Mas que gosta de estar ali, né? Trabalhando. Então, tenho muitas amigas assim. E, assim, é só gratidão, né, a Deus. É como eu falei. O processo todo que eu passei e como está hoje, né? Cada coisa que eu vou vendo mudando, cada coisa que vem chegando, eu tenho muito ainda a aprender, eu tenho muito ainda a conquistar, sabe? Eu estou engatinhando ainda, mas assim, eu já aprendi muita coisa. Eu trabalhei muito minha mente. Tive que trabalhar minha mente, principalmente, para mudar muita coisa. Porque foi difícil. Quando eu vi aquele vídeo dela, da moça que eu falei, né? No YouTube, aí eu falei assim, não, Deus, eu vou mudar a partir de agora. E aí eu comprei o curso deles, assisti todas as aulas, então aprendi muita coisa que eu até então não sabia. E que é necessário para quem está empreendendo, né? Tem muita coisa que a gente tem que abrir mão. Tem muita coisa que a gente tem que bater o pé. Não adianta. Não adianta você querer ajudar
muita gente, queria ajudar as pessoas, porque, infelizmente, tem pessoas que vêm só para destruir sonhos, né? Não é, às vezes vem como um cordeirinho, mas, né, no fundo é um lobo. Então, e no mundo do empreendedorismo é assim. A gente tem que ser firme, a gente tem que trabalhar muito a mente da gente, porque é difícil lidar com pessoas. Eu sei, né, do processo todinho que eu passei, muita coisa que eu passei, Deus sabe, todas as noites de lágrimas, né, de choro. E assim, essa loja veio de uma forma que não foi só em relação a financeiro, sabe? É uma coisa que eu estou começando, que eu estou engatinhando, mas foi uma coisa que me aproximou de Deus, muito, muito mesmo. Porque todo dia eu estou lá, eu estou orando, eu coloco um hino. E foi provando a sua fé assim, de forma que eu creio que fortaleceu, que aquela Aline lá atrás não é mais a Aline de hoje, porque toda a batalha, digamos assim, que você venceu no Senhor, isso te fortaleceu a tua fé. Para essa mulher que você é hoje, né? Mudou. Mulher de Deus, cheia do Espírito Santo, mudou. Com a sua loja linda. Quem não conhece ainda, a Bruna Fashion, né? Lá na rua Sempre Viva. Isso. O número, eu esqueci o número. 293, na Pedra Grande. 293, na Pedra Grande. Mas é ali logo depois da Igreja da Assembleia de Deus Sempre Viva. É bem fácil de encontrar. Isso, é. E você vai ver toda lindinha, a vitrine toda lindinha na frente. É lá, não tem erro, né, Aline? Quando a gente fizer lá a parte de fora. A fachada, mais ainda, né? Porque eu pensei assim, eu falei, olha, eu não vou colocar placa agora, porque eu quero colocar do jeito que eu pedi a Deus. Então, eu não vou gastar desnecessário para botar uma placa agora. Improvisar para depois. E depois eu ter que fazer de novo. Então, Deus vai prover, eu estou trabalhando. Eu pedi uma coisa que eu pedi a Deus mesmo. Quando eu abri a loja, eu falei, Senhor, não quero errar mais não. Me ajuda. Eu quero que o Senhor só me dê sabedoria. Me dê sabedoria, me dê estratégias. E assim, eu falei, tudo que tem aqui não é meu, é teu. E todo dia, quando eu chego de manhã lá, eu fico orando, Senhor, aqui é teu, aqui é tudo teu. Aí tem uma poltrona, tu acredita que tem duas poltronas, você vê lá, né? Tem duas poltronas na minha loja, e eu sento nenhuma, e eu não consigo deixar nada na outra, e eu falo, Deus, senta aqui de junto de mim. Todo dia, e aí eu boto, é hora que eu esqueço. Aí eu falei, meu Deus, não, deixa eu tirar para Deus sentar. Eu acho que pessoas podem dizer até que a gente é doida, mas assim... Mas não, isso é coisa sinto, de quem tem, sabe? Fé. Tem fé, verdade. E aí eu tiro tudo que tem lá, não deixo nada na poltrona. Quando eu sento, eu deixo a poltrona sem nada. E eu falo, Deus, senta aqui junto de mim, olha a minha loja. Ó, Senhor, tá acabando as blusas. Eu preciso comprar a blusa. Senhor, preciso comprar a saia, tá acabando a saia. Entra com providência. Olha aqui, ó, Senhor, olha lá pra porta lá, ó. Não tem fachada, não tem placa. E é o que eu oro a Deus, sabe? Eu oro, coloco na mão dele todo dia. E assim, são coisas que eu estou conquistando com meu esforço, com meu trabalho. Não é nada assim para dizer assim, eu vou correr atrás, vou fazer para me mostrar ou para me aparecer. Eu todo dia estou orando ali, sabe, pedindo a Deus, Deus, olha para minha loja. Eu lembro que no final do ano eu precisava comprar mercadoria. Estava recente, né, a loja. Estava um pouco de dificuldade. As vendas caíram muito, né? E aí eu sentei lá e aí falei, Jesus, senta aqui nessa poltrona, olha para a minha loja, vê o que é que está precisando e me ajuda. E Deus abriu a porta. Louvado. E eu não tinha, minha conta tinha R$4. Glória a Deus. Minha conta tinha R$4, eu olhei para a conta, eu sentei, eu chorei. E pedi a Deus para sentar na poltrona lá e falei, olha o que tá precisando para eu comprar. E Deus usou, assim, entrou com providência através de uma pessoa, sabe? E deu certo. E aí, quando foi no final do ano, eu botei a mercadoria de vender no final do ano, do Natal, de Ano Novo. Graças a Deus, chegou, entrou pessoas lá que eu nunca tinha na minha vida, nunca tinha visto na minha vida, entrou na loja, comprou, sabe? Não foi, assim, uma coisa que eu esperava, porque também está cedo. Sabe, tá cedo e não é como a gente quer ou como a gente planeja, né? Por isso que todo dia eu não aguento ver um vídeo de José do Egito que eu assisto.
Todo vídeo que eu vejo de José do Egito, tem hora que eu posto nos meus stories, porque, gente, eu me inspiro tanto, tanto, tanto. Eu fico lá, às vezes eu deito de noite para dormir, fico lá, ó, sonhando e às vezes conversando com Deus e falando da história de José. Às vezes eu digo assim, Senhor, se eu tirou José do fundo do poço, eu sei que eu não estou no fundo do poço, né? Nem se compara, nem se compara. Acho que o que a gente passou não se compara com o que José passou. Mas algumas coisas se assemelham, né? E a gente, e muita coisa é, como é que fala, é, se assemelha à vida da gente. Então, algumas coisas compara, né, com a vida da gente. E aí, eu sempre oro, e eu sempre estou orando e falando da história de José para Deus. Senhor, eu quero ser igual a José, eu quero ser igual. É, minha inspiração é José, eu falo todos os dias para Deus. E assim, e foi uma coisa, como eu falei, né? A loja me aproximou mais de Deus. É, o período que eu passei de muita dificuldade, então eu tive muita crise de ansiedade, né? É, acabou, o problema de saúde meu acabou desencadeando um pouco de depressão devido a algumas coisas e devido ao próprio problema de saúde, né? Que quem sabe que quem tem fibromialgia, ele mexe com o psicológico. Com o emocional. É, o emocional, o psicológico. Então, quando a gente passa muita coisa, aquilo ali agrava, né? E aí, foi difícil para mim, mas é, eu sempre estava orando, é, apresentando a Deus, pegava uns hinos e louvava. E lá na loja, sempre eu boto um hino para louvar e um hino para decretar. Mesmo se estiver ruim, mesmo se não estiver vendendo nada, eu estou ali falando para Deus que eu sou vencedora, que eu sou vitoriosa, que meu nome vai chegar longe, que todo mundo vai me conhecer. E eu falo todo dia. Todo dia. Eu jamais falo assim, ó, eu vou desistir, que isso aqui não vai dar certo. Eu não falo mais, eu não falo isso. Porque se eu estiver falando, eu estou jogando aquela palavra ali de maldição para mim. Então, mesmo que esteja no início, que esteja começando, recomeçando, eu estou ali decretando que eu sou vencedora, que Deus já me deu a vitória, que Amém. Eu vou crescer, sabe? Eu sempre falo. E quando eu vejo qualquer pessoa postando isso aí, eu tenho prazer, prazer, prazer de todo o coração. Eu vou lá e curto e comento que eu acho a coisa mais linda. Sabe por quê? Porque eu vivi aquilo ali. Verdade. Então, quando eu vejo uma história de superação de uma pessoa, eu fico feliz como se fosse comigo, sabe? Jamais. Eu torço contra ninguém. Nada, nada. Meu jeito é único. Eu acho que eu já consegui... como é que fala? Uma personalidade que todo mundo já sabe. Como é a minha personalidade em relação à empreendedora. Não tem jeito. Cada um tem seu jeito. Cada pessoa tem seu jeitinho. Cada pessoa tem sua forma de trabalhar. Assim, não é... Como é que fala? A gente não copia. A gente filtra coisas boas que a gente vê de outra pessoa, né? E aplica, se inspira e aplica da nossa forma, né? É, hoje em dia o mundo da internet é assim. Se fosse o problema, não existia aquelas trends lá, trends, né? Que todo mundo faz igual, né? Então, quem está copiando? Ninguém. É, e assim, eu tenho prazer quando eu vejo alguém postando uma história de superação, eu falo. E outras pessoas também, quando está começando, várias pessoas, eu falo, não desiste, começa, tenta, faz isso, faz aquilo, confia, você vai vencer, você vai conseguir. É o conselho que eu dou para muitas pessoas. Tem o meu canal no YouTube, sou desleixada no canal. Porque eu posto, depois eu deixo de postar, sabe? Acho que eu quero dar uma mudada no meu canal, porque ele estava direcionado mais ao atacado, né? Só que eu estava pensando esses dias assim em trabalhar ele só mais para empreendedoras, né? Quem está começando, quem quer começar, quem pensou em desistir, então dá dica para empreendedora, para quem tem loja de bairro. Eu lembro que quando eu comecei a gravar no meu canal, eu gravava na cozinha lá da casa. Chegava os fardamentos, eu botava em cima da mesa, botava o celular lá no coisa e filmava, e abrindo e mostrando os vestidos, tudo na cozinha. Né? E depois eu gravei alguns na loja, assim, tem dia que a gente deixa, coloca, aí não. Mas assim, eu quero continuar, né? Continuar, com meu canal. Com certeza. Com meu canal, dar dicas pra. Tem que continuar, porque eu sei, ó. É, na terça, não, culto de quarta-feira, a gente falou sobre isso lá, que todas as coisas que nós vivemos evidencia a missão que Deus tem para nós. Isso. Então, se às vezes a gente passa por muitos milagres de cura na nossa vida, é porque Deus também quer nos usar para a cura daquelas pessoas. Verdade. Se nós passamos muita dificuldade com relação a empreender,
a financeira, né? É porque Deus quer nos usar nessa área para ajudar outras pessoas. Então, tudo aquilo que Deus já te proporcionou como experiência, como vivência, você não pode achar que, ah, não, mas talvez não sirva para ninguém, talvez não vá ajudar ninguém, não. Vai colocando a tua semente lá, porque, hora ou outra, Deus vai enviar para a pessoa que vai precisar ouvir aquela mensagem, que vai precisar. Não foi assim que ele fez na sua vida, no dia que você estava olhando no YouTube? Então, se aquela irmã, aquela pessoa, aquele casal que promoveu o curso, que colocaram aquele vídeo, eles resolvem não colocar, você tinha desistido. Verdade. Você não teria continuado. Então, parece muito forte essa frase, né? Eu usei no culto e é uma frase que eu quero continuar usando. Enquanto você escolhe calar a sua boca, almas estão morrendo. Verdade. Pessoas estão morrendo, pessoas estão desistindo, porque você não se achou digna de abrir a boca. Né? Então, nós somos isso. A nossa missão é ser instrumento de Deus e do Espírito Santo aqui na Terra. Então, nós precisamos abrir a nossa boca, mesmo que a gente se ache como Jeremias, muito jovem, mesmo que a gente ache como Isaías, ah, Senhor, mas ai de mim, não, eu não posso, olha quem sou eu para fazer isso. A gente tem que falar, a gente tem que ser instrumento de Deus. Como Moisés, eu sou pesado de palavras, mas Deus falou, é você. Como Gideão, escondido no lagar, quantos e quantos Deus escolheu aqueles que pareciam impossibilidades. Né? Então, assim, se você fazendo isso, você não está copiando aquela moça de uma forma negativa, mas você está fazendo isso de forma positiva. Na faculdade mesmo, enquanto você falava, eu me lembrei de aquele Lavoisier, se eu não me engano, o primeiro nome dele, eu não sei falar direito, mas o sobrenome é Lavoisier. Depois vocês vão ver, vocês podem dar um Google aí que vocês vão encontrar. ele fala assim, nada se cria, tudo se copia. Porque as ideias, elas vão surgindo a partir de algo. A partir de alguma coisa, que foi. Por exemplo, às vezes você pode olhar para essa caneca e você pode ver, ah, essa caneca tá linda. Mas talvez se a alça dela fosse um formato de coração, ela ficava mais bonita. Aí você cria uma caneca com a alça de coração, mas a caneca já existia. Mas tem o seu toque ali. É verdade. Né? Então, o seu canal vai ser como a missão... Né, daquela moça que teve naquele dia na sua vida, só que vai tocar inúmeras outras pessoas. Verdade. Né? É verdade. E esses dias eu estava conversando num grupo, né, de algumas empreendedoras, e a gente contando experiências, falando, aí tinha umas lá querendo desistir por causa de concorrência, porque na minha cidade eu comecei a vender e tem fulano vendendo, fulano também vendendo. Eu falei, olha, a questão é assim. Eu aprendi a não ter medo de concorrência, porque assim, cada um tem seu jeito, cada um tem, tem seus clientes. E assim, quando Deus dá uma coisa pra gente, Ele garante. Né? Ele garante. Não importa se é menos lá, se lá é mais e aqui é menos, eu tô crescendo, eu tô buscando. Então, quem eu era lá atrás, né? Eu só volto pra trás, quando eu comecei. E hoje, como eu não tô rica. Eu não sou rica, mas Deus está suprindo. E as coisas estão... Fluindo. Caminhando para o propósito. Uma coisa. Quando eu vendia lá atrás, o que foi que eu te falei? Eu comprava e depois eu não tinha dinheiro para comprar. Eu comprava e não tinha dinheiro para comprar. Passava até um ano sem comprar. Eu abri minha loja, todo mês eu compro. Todo mês eu compro. De onde, sai o dinheiro? Da loja, não tenho capital de giro. Louvado seja. Não tenho cartão para comprar. Glória, não tenho nada. E assim, Deus prepara. Tem dia que a conta tá lá, um real. Não deixo minha conta zerada, não. Deixo 50 centavos, mas não deixo zerada. Tem que ter alguma coisinha. E eu falo, Deus, eu tô precisando de mercadoria, entra com providência. Tem hora que eu vou dormir. Deus, amanhã eu tenho que pagar um negócio. E agora? Meu Deus, me ajuda. Quando é de manhã, eu já acordo. Quando eu abro o WhatsApp, Aline, eu te mandei um Pix. Aline, eu quero umas roupas. Uma pessoa de fora. Eu quero umas roupas. Manda aí umas fotos para mim. Aí a gente fecha um pedido, que é o valor daquela mercadoria que eu precisava comprar. Sabe? E aí, assim, é tudo a mão de Deus, né? Tudo a mão de Deus. Eu aprendi que agora o meu testemunho é falar o que Deus faz. Amém. Sabe? É o que Deus faz. E eu dou conselho para muitas pessoas. Eu estava falando nesse grupo de empreendedoras, aí uma mulher falou assim, irmã,
Eu te vejo dando curso para pessoas, para empreendedores. Glória a Deus. Uma pessoa falou num grupo, eu nem conheço essa mulher, sabe? Ela falou assim, tu tem uma facilidade tão grande e tu tem um jeito tão assim de falar para a gente, para deixar a gente lá em cima. Para motivar, motivar, né? Pra... Ela queria desistir, sabe? E que eu, tu vai ser um dia, tu vai ficar igual aquele povo que dá aqueles cursos para empreendedora. Amém. Eu falei, eu recebo em nome de Jesus. Não é uma coisa que eu estava planejando, mas eu recebo. Apesar que é uma coisa que eu faço indiretamente no meu canal lá, né? Eu mostro a rotina da loja, eu falo isso. Do fardamento que chegou, que como foi as vendas aquele mês, a maquininha que eu uso para vender. Sempre a gente está fazendo esse tipo de coisa. Ensinando a fazer um envio, né, pelo correio. Hoje a gente facilita muito em relação a... aplicativos, né, que dão desconto de frete. Nesse período que eu passei lá, que eu estava dentro de casa, que eu estava praticamente perdendo tudo, eu investi R$3.000 em um site e eu perdi o site. Simplesmente o dono da empresa vendeu para outra pessoa e eles zeraram todo mundo, deixou todo mundo sem um site. E aí eu entrei em contato, né, com alguns funcionários e disseram assim... Aline, infelizmente, não tem como... nem assim, todos os funcionários entraram na justiça, infelizmente, a gente não tem nem como recorrer. Se quiser botar na justiça, bota, mas eles já tiraram tudo, todos os bens do nome deles. Inclusive, todos os funcionários entraram. Eu falei, aí eu esperei um período e a própria pessoa que era um funcionário dessa empresa falou assim, não, eu quero te ajudar, bora, vamos fazer outro site, eu vou diminuir para você, a mesma mensalidade que eu estava pagando em outro site, ele falou assim, eu vou cobrar o mesmo valor para você da mensalidade e a gente vai fazer um site bem, bem lindo para você. E aí, ele não me cobrou para fazer o site, fez o site de graça. E eu pago só a mensalidade como eu passava. E eu estava aguardando o meu site, sabe, esse período aí. Antes de eu vir para cá, quando a internet voltou, eu recebi a mensagem, seu site está pronto. Ai, glória a Deus! Tá lá, lindo e maravilhoso. Não é mais aquele que você divulgou. Sim. Porque aquele ali tinha muita, muita restrição, muita coisa, assim, limitação. Uhum. E aí eu preferi pegar um mais profissional. Glória a Deus. Justamente para poder expandir o e-commerce, né? Acho que é assim que fala. É, para vender para fora. Porque eu vendo, mas é mais pelo WhatsApp. Sim. E às vezes pelo WhatsApp. E pelo site vai facilitar totalmente isso. A sua vida. Você está dormindo, você vende. É, isso mesmo. E às vezes o cliente manda mensagem, você não está ali com a internet, não dá pode atender. Tempo, a pessoa, né? Desiste. A correria e tudo, é verdade. A pessoa desiste. E aí, antes de eu sair, eu recebi a mensagem lá com login, a senha. Louvado, que meu site estava pronto. Vamos divulgar o site tá novo. Lindo. Vamos divulgar depois lá no meu Instagram. Quem tiver dúvida, pode olhar lá no meu Instagram. Maline, teve muitas pessoas aqui comentando, muitas pessoas colocando a paz do Senhor, boa noite. Aí teve Clécia Regina, colocou minha amiga de infância, saudade amiga e muito sucesso em sua vida. Obrigada, Kel, ela tá em São Paulo hoje. Aí. Era da Sinos de Belém também. Aí, tá vendo? Celúzia Ribeiro colocou, Aline é uma bênção. Amém. É minha cliente, viu? Sua minha cliente maravilhosa. Ivaneide Lima colocou, eita glória, sabia que Bruna me chama de vó? Um abraço, Aline. Chama. Isso mesmo. A Rosivane, parabéns, Aline, você é uma guerreira. Obrigada, minha irmã. Sil Alves colocou, Aline, arrasando. Obrigada. Ai, Deus. Ó, tem muito comentário aqui. Suelen Alves colocou, melhor vendedora de moda evangélica de Morro de Chapéu, Aline Monteiro. Não, deixa eu contar aqui. Suelen e Janaíris, a loja é de frente à casa da mãe. Quando chega a roupa, elas ficam de lá gritando da janela. Aline, abre a loja, carrega o que elas querem logo, porque elas já sabem que, assim, de qualquer forma... Se abrir, já era, não hoje, dá mais tempo. Hoje, eu sei o que é isso, porque eu printei uma vez, não tem mais. Um testemunho maravilhoso que eu tenho pra contar é isso, assim, sabe? Que tem coisa que eu não boto nem no manequim. Outra hora eu boto no manequim, o povo chega lá, tira que eu quero. E Deus colocou clientes maravilhosos. Hoje eu tenho um grupo aqui da loja, sabe? Das minhas clientes VIPs e assim, Deus tem colocado clientes maravilhosas, como eu falo, eu agradeço a Deus por cada cliente, sabe? Que tá, cada uma delas ali tá fazendo parte desse processo novo meu, né? Então foi Deus colocou cada uma delas. Amém. E eu agradeço, né? Agradeço demais de coração a cada uma, ao povo da igreja, a minhas clientes principalmente, né? Minhas clientes pelo Brasil inteiro, porque hoje eu tenho clientes, né?
praticamente nos quatro cantos do Brasil, tanto de atacado, Deus, quanto de varejo, de fardamento. Tenho cliente fidelizada, né, que já está no segundo, no terceiro fardamento com a gente. Então, comecei lá no início com um pedidinho pequenininho e Deus abriu as portas, assim. Espero que cresça. E do grupo que eu estava falando de Brenda, né, a gente conversou. Eu falei, ó, Brenda, a gente vai desistir porque está parado. Ela disse, ó, Aline, eu comecei aqui a trabalhar com Natura porque está difícil realmente. Não vou ter quase tempo. Eu falei, se você quiser, a gente acaba o grupo. Ela disse, não, deixa aí, vamos pedir a Deus. Se for da vontade de Deus, Deus manda cliente. A gente vai esperar uns 2 meses. Se não aparecer, a gente fecha. Eu falei, pronto. E aí eu orei. Falei, Deus, me dá um sinal. Só para acabar com esse atacado, porque eu não quero ter trabalho sem retorno. Vou procurar uma coisa que me dê retorno. E aí, coloquei lá e falei, não, vou postar umas coisas. Comecei a postar também para ajudar ela, né? E aí, do nada, começou a entrar pessoas que, como eu falava, gente, esse grupo aqui é grupo de espionagem, né? Porque tá cheio de gente, ninguém fala nada, ninguém compra nada. E aí, de uma hora para outra, começou a entrar pessoas e me chamar e falar assim, ah, eu quero fazer pedido, cadê tuas referências? E esse mês eu já consegui 3 clientes, assim, só esse mês agora, Deus já colocou 3 clientes. Enviei um pedido para Minas Gerais, teve uma moça da Bahia aqui, de Catiba, nunca tinha visto falar dessa cidade, que comprou comigo, e enviei para Tocantins, e agora já estou conversando com uma moça aqui de outro estado, que ela está para fechar pedido também. Glória a Deus. E aí eu falei, então, Deus não quer que eu acabe meu atacado, eu vou continuar. E Deus sabe do que faz, você, né? Você sempre perguntando antes para Deus, né? Então, isso faz a diferença. É verdade, né? Verdade. Ivaneide colocou, é uma marca muito boa, ainda tenho saias que te comprei. Olha aí, tá muito vendo? Muito sucesso, garota. A Joyale era uma febre. Aqui provavelmente ela comentou daquela época. Da época, da Joyale. Isso mesmo, que tinha muita gente que comprava e disse assim, até hoje eu ainda tenho. Pois é, isso mesmo. Ó, Tamiles Silva colocou, aqui é Tamiles do Kibe da cidade de Castro Alves. Ô, minha irmã, obrigada por estar aqui, viu? Obrigada mesmo. Pois é, uma pessoa que foi indicação de Isa, né? Isa, que indicou várias. Gente, foi tanta igreja que eu fiz em Castro Alves que eu fiquei assim, maravilhada com Deus. Era fardamento de homem, de mulher, de jovem. E Tamiles é minha cliente hoje, aí, né? Minha cliente. Ela colocou gratidão, Aline, pela sua vida. Amém. Minha irmã, amiga, já comprei na sua mão roupas para grupo da igreja aqui. Isso. Da cidade. Gratidão por sua vida. Amém. Janinha colocou, linda história, Aline. Que Deus continue te abençoando. Amém. Salatiel Guimarães colocou, Deus sempre tem o melhor. Amém. Colega e irmã, Deus vai fazer sempre crescer. Amém. Obrigada, Aline, porque no momento eu estou enfrentando algo sério e você me deu a superação. Amém, amém. Eu foi o que eu orei, pedi a Deus, falei, Deus, que meu testemunho seja para, não para mostrar riquezas para ninguém, sabe? Porque eu estou ainda na batalha, para mais na frente voltar aqui e dizer assim, ó, o que foi que Deus fez? Lembra? Sim. O testemunho que eu contei aqui, então hoje eu estou assim. Então é uma fase, cada fase é um testemunho. E eu falei, eu espero que meu testemunho possa impactar outras vidas, no que seja. Tanto no financeiro, na vida espiritual, na vida emocional, na vida, né, conjugal, na igreja. Amém. Que Deus Amém. Possa, Vai, através da minha vida, né? Jesus. Através da minha vida, levar um testemunho. Porque, assim, foi muita coisa. Principalmente, gerar, né? Que foi uma coisa que Deus me que concedeu. Foi um milagre. Foi um milagre de Deus. Foi o maior. E quando eu teve um período que eu comecei a sentir muitas dores de cabeça. Muita mesmo. Na época, eu estava no cartório. E eu senti muitas dores de cabeça, que eu chegava a adormecer aqui, meu rosto e minha língua adormecia, eu não conseguia falar. Teve um dia que uma advogada me levou no hospital, porque eu ia falar e embolava. E ela falou, Aline, tu não tá bem não, vamos lá, e me levou no hospital. E aí eu procurei um neurologista, e depois que eu fiz uma ressonância, né, que eu passei nele, ele falou assim, Aline, você tem um cisto no cérebro calcificado do lado esquerdo. Ele falou assim, eu não sou muito de acreditar em Deus, mas se foi Deus, dê graças a Deus, que hoje era para você ter epilepsia. Você tem? Eu falei, nunca tive. Ele falou, a única sequela que você tem é isso, é enxaqueca, que a gente pode tratar com remédio, um paliativo. Deus, e eu tomei poderoso um remédio por um tempo, e graças a Deus, sim. Só quando eu tô muito, como é que fala?
na correria, estressada, alguma coisa assim, que aí eu sinto um pouquinho adormecer, mas é tudo por causa da ansiedade, né? Uhum. Aí acaba a enxaqueca vindo, mas depois passa. Mas assim, ele falou, o lugar que está não pode operar, porque é perigoso, mas é um milagre de Deus, porque todo mundo que tem cisto no cérebro, onde você tem epilepsia. E eu nunca tive. Você nunca teve. Nunca tive. Louvado, graças a Deus. Então Deus é fiel. E aleluia, ele pensou Jesus. Até que era bactéria de carne de porco. Aí na época que eu fiz a tomografia. E aí ele pediu uma ressonância. Só que eu passei em outro médico. Ele falou, não, é um cisto calcificado. Ninguém sabe o que foi. Pode ter sido quando você era muito nova. Teve alguma coisa. Eu lembrei de uma dor de cabeça que eu tive logo quando eu casei. Foi muito forte mesmo. Parecia que minha cabeça estava abrindo assim. Ó, e provavelmente foi alguma coisa séria, né? E ali vazou, ele falou, vazou um pouquinho de sangue, calcificou dentro do cérebro, mas eu não tive sequela, graças a Deus, sou normal, não tenho, assim, problema de dizer assim, ó, eu tenho isso, tenho aquilo, por causa disso, nada, só, glória a Deus. Só dor de cabeça. Então, Deus é fiel, né? Ele age de todas as formas, né? Sim, nosso de todas Deus as é formas lindo, na nossa vida. Quando a gente entrega tudo na mão de Deus, né? E quando Deus tem planos na vida da gente, é dessa forma, né? É verdade. Ele é maravilhoso para fazer milagres, né? Deus faz milagres. É verdade, ele faz. Faz, com certeza. Glória a Deus. Ó, irmã Aline, a Marlene Batista, eu acredito que seja a pastora Marlene. A pastora. É uma segunda mãe para mim. Pastora Marlene. Bênção de Deus, mulher de Deus, ela colocou. Amém. Com determinação incansável. Ela fez um poema aqui, na verdade, né? Obrigada. Pastor, isso aqui é uma poesia, né, mulher? Pelo ela amor já colocou aqui no grupo, quase eu choro. Ela colocou com determinação incansável e um sorriso inabalável. Aline transforma desafios em oportunidades e clientes em admiradores fiéis. Amém, amém. Ela, quando eu trabalhei lá na casa dela, aí o povo chegava lá e dizia assim... É tu que arruma a casa cantando? Porque todo dia eu podia, tinha dia que eu tava triste, que eu tava passando por coisa, e eu chegava lá e ficava arrumando a casa cantando. Todo dia eu tava cantando. Aí eles perceberam isso, né? Aí quando chegava, é tu que arruma a casa cantando? Ai, que lindo. Porque eu cantava. Eu aprendi uma coisa, que quando eu tô triste, às vezes eu na hora a gente se entristece e chora, mas... Quando eu tô triste, a primeira coisa que eu corro para fazer logo é louvar a Deus. Colocar louvor. Eu coloco um louvor e começo a louvar a Deus e cantar. E aí, quando eu vejo, já passou. Eu cheguei dias de eu ter angústia, assim, que chega, doía. Parece que tava uma faca enfiada aqui, ó. Uma faca. Eu sentava assim e eu chorava. Deus, me ajuda, abre uma porta, sabe? E devido a eu lutar por um sonho e eu ver tudo indo por água abaixo, sabe? Eu corria, remava, quando chegava na praia. Aí eu botava um louvor e orava, e ouvia o louvor e agradecia a Deus. E aí, quando eu comecei, a partir do momento que, mesmo nas lutas, na dificuldade, eu comecei a louvar a Deus, independente se estava triste, se estava ruim, se estava bom, ou se estava bom, se estava ruim, eu começava a cantar e louvar a Deus. E pronto, e a coisa fluía, e sabe assim... eu quero que daqui a um tempo eu chegue e fale assim, olha aqui, ó, o que foi que Deus fez, ó. Amém. Sabe? Vai vir, sim. Vai vir em nome de Jesus. Em nome de Jesus, vai, eu sim. creio. E a gente já tem convidados aqui que vai ter um segundo episódio. Já pois teve outra que já veio. Pois é. Pra justamente contar o que Deus já fez. E a palavra que não existe mais pra mim agora é desistir. Mais nunca. Porque eu pensei algumas vezes em desistir, e aí eu dizia, meu Deus... Eu vou dar meu sangue e meu esforço para crescer os outros? Não, eu vou fazer isso por mim, porque quem me prometeu foi Deus, então Deus vai me garantir, né? Não importa se minha loja é longe, se é pequena, sabe? Se tem outras que são maiores, às vezes até eu falo assim, meu Deus, tem gente aqui na cidade que tem uma lojona assim, e eu falei, se eu tivesse o que eles têm, eu transformaria em tanta coisa, tanta novidade que ninguém nem imagina, sabe? Porque, assim, é tudo que eu peço a Deus, é isso, é sabedoria. É o que eu mais peço a Deus. Deus, me dá sabedoria, me dá estratégia. Eu lembro que eu queria participar
daquele negócio que teve agora, do troféu, eu votaram em mim lá no Instagram, nem vi, depois ele mandou um vídeo, tinha muita gente votando, muita gente votou, né? E aí ele falou para eu participar, e no dia eu tinha acabado de fazer um pedido e eu não tinha dinheiro. Aí eu falei, moço, não tem como não, eu tô sem dinheiro, não posso não. Aí ele falou assim, não, mas você pode dar resposta depois. Aí eu falei, mas eu vou dar resposta depois, se eu não tenho dinheiro, eu vou dar resposta como? Aí eu falei, depois eu te dou a resposta. Pela fé. Aí eu falei, depois eu vou dizer que eu não tenho dinheiro, né? Aí eu fui tomar banho. Aí quando eu tava lá tomando banho, aquela voz no meu ouvido. Faz um sorteio no valor que ele te cobrou de roupa e tu paga pra tu participar. Eu ouvi a voz falando. Aí eu falei, não é possível. Aí eu falei, meu Deus. Aí eu falei, oxe, eu vou fazer. Peguei. Fiz o sorteio de 30 números que daria o valor do sorteio. Aí a Ana, mulher, tu não tem fé não, bota logo uns 100 números nisso aí. Eu botei, em 5 minutos preencheu. Jesus. Aí o povo, eu quero participar. De 30 foi para 40, encheu. Foi para 50, foi para 60. Aí eu falei, não gente, vamos encerrar porque eu preciso pagar o rapaz. Encerrei com 60. Gente, o dobro. Não, se tivesse deixado, ia pra 100. O dobro, pois é, o dobro. Aí eu arrecadei o dinheiro, paguei a ele, ainda sobrou uns trocadinhos, comprei umas mercadorias. Louvado seja Deus. Pois é, tirei o dobro do valor. E Maline, você falou assim, né, que você pede sabedoria e, se eu não me engano, é Tiago que falou isso, né, em uma das cartas. É, tem pastores me ouvindo aqui, então a pessoa fica até nervosa para fazer citação bíblica. Não é? Sou péssima de referência. Mas fala assim que aquele que deseja ter sabedoria, peça, porque ele é o detentor de toda sabedoria, então verdade. Ele vai dar em abundância para quem pedir. Então, muitas das vezes, nós não recebemos sabedoria porque nós não pedimos sabedoria. Verdade. Né? Porque talvez eu poderia dizer logo assim de cara. Meu Deus, faz eu prosperar. Me dá isso, me dá aquilo, faz eu prosperar. E eu poderia até prosperar e lá na frente quebrar a cara de novo. Não saber lidar com... Como eu fiz outras vezes. Exatamente. Então, dessa vez eu não pedi a Deus para eu prosperar primeiro, né? Claro, eu falei, Deus, me dá sabedoria. Me dá estratégias. Me dê estratégias para eu conduzir e eu aprender a conduzir isso aqui. Porque é uma coisa que eu te pedi, que eu venho te pedindo há muito tempo, e eu sei que o Senhor vai fazer eu crescer. Mas eu quero crescer através do conhecimento aqui e tendo estratégia. Então, foi o que eu pedi a Deus, sabe? E aí tem hora que Deus me dá umas estratégias assim, parece que... Só, sei lá, não sei não, é uma loucura. É coisa de só quem tem fé, né? É verdade. E aí esse menino até falou pra mim, falou, participe, é bom pra você. Você conhece a mulher lá da Boa Forma de Capim Grosso? Ela começou assim, ó, dentro de casa. Hoje aquela mulher tem um império, né? É uma pessoa que eu admiro, que eu me inspiro muito nela. É uma pessoa que eu acompanho ela. Ela é dentista de formação. Isso, e eu acompanho ela desde o início, de quando ela tinha o atacado dentro da casa dela. Hoje a mulher tem uma loja, a mulher conhecida no Brasil inteiro. É verdade. Faz um show, é ela e uma em Manaus, que eu sigo no Instagram também. Que ela também tem uma história muito, muito linda, muito maravilhosa, a história dela. E ela tem a loja dela é um império. Ela tem mais de 40 funcionários, a loja é a coisa mais linda. São duas lojas na mesma rua, assim, na esquina e outra, tudo igualzinha. A loja é linda, parece um palácio. Levado, e assim, e ela contando, ela... Eu conheci ela através de um episódio que aconteceu, que uma pessoa, ela comprava em São Paulo e ela tirava aquelas etiquetas de composição para o pessoal não saber de onde ela comprou. Uhum. E uma pessoa denunciou ela, e a fiscalização foi na loja dela, e eles pegavam as roupas assim, nas araras, e cortavam com a tesoura. E ela ajoelhada no canto, chorando. Ai, meu Deus, chega, a gente se arrepia. E ela chorada, ajoelhando e orando. Deus, me ajuda, me ajuda. E eles cortando as roupas dela. E aí, quando eu vi aquilo ali simboliza muita coisa, simboliza as perdas que a gente tem, né? As coisas que a gente, às vezes, conquista, e depois vai lá e perde tudo. Então, aquilo ali não deixa de ser... É um testemunho pra gente. E aí quando eu vi aquilo ali, ela chorando, ajoelhada. E depois ela falou, gente, quem fez essa denúncia foi a minha melhor amiga. Né? Então, às vezes as pessoas que estão do lado, né, como umas colegas minhas falam, às vezes tem pessoas do seu lado que não é nem amigo, são destruidoras de sonhos, né? Então, ela falou que a própria amiga dela foi lá e denunciou. E eles foram lá
em vez de multar, cortaram as roupas da loja dela. Só que ela se reergueu, está lá, crescendo mais porque ainda. Porque quando Deus quer, não existe. Verdade, crescendo mais ainda, né? E a mulher, quer, a mulher é igual a da boa forma. Gente, é duas que eu sigo assim, ó, sabe? Que eu louvo a Deus pela vida dela, sabe? Me inspiro nelas. Me inspiro nelas e assim, eu sei que Deus sabe qual é o melhor para mim e qual é o melhor para elas, né? E Deus sabe do nosso futuro, né? Deus sabe do meu futuro, do futuro de todo mundo, mas é, quando eu vejo um testemunho desse, eu só me fortaleço. É verdade. E é uma palavra que já saiu do meu vocabulário, do meu dicionário, não existe mais, é desistir. Glória de jeito nenhum. Eu não desisto, pode acontecer o que for. Pode acontecer o que for. Eu não desisto. Não desisto mais. Não volto mais atrás. Eu falei, Deus, se eu conseguir um ano aqui levar para frente, comprando, conseguindo de dentro da loja, tirando o que está dentro da loja, mesmo com dificuldade, mas assim, mantendo minha loja, comprando a minha mercadoria, daqui de dentro mesmo, o Senhor provendo, é sinal que o Senhor está comigo e que mais lá na frente eu vou, né? Vai ter um colher testemunho, os frutos. Ter vai um testemunho colher. Maior. Vai com colher certeza. Os frutos. Porque todo aquele que planta, né? Que verdade. Semeia, o salmista Davi falou, aqueles que vão lançando as suas sementes com lágrimas, com fechos de alegria voltarão. Então, com seus braços cheios voltarão cantando e sorrindo. É, né? Aquele verdade. Que lança a semente chorando. Então, você está lançando a sua semente. Verdade. Né? Aline, é, sempre quando a gente vai finalizar o podcast, você disse que você assistiu de Daniel, né? Daniel Guimarães, foi uma bênção. Bênção. Então você deve ter visto, se você assistiu até o final, sempre a gente finaliza o podcast com oração. Mas é quando eu tenho quando eu recebo vasos aqui, quando eu recebo vasos, eu me aproveito um pouquinho, né? Então, ao invés de eu fazer oração, eu passo a bola. Meu Deus. Então eu quero que nesse momento você possa conduzir a oração final, a oração de agradecimento a Deus por essa oportunidade que Ele nos deu, né? E as pessoas que estão nos acompanhando pelas redes sociais, que estão acompanhando aí de sua casa, se você pode, nesse momento, fechar os seus olhos para acompanhar a nossa oração, que vocês possam fechar, se não, que você fique aí, ó, meditando, quietinha, meditando e ouvindo aquilo que Deus tem para falar e para conduzir essa oração através da sua serva. Amém. Vamos orar? Amém. Amém. Glória a Deus. Senhor, meu Deus, neste momento eu te agradeço por estar aqui, Senhor, participando desse programa. O Senhor sabe de tudo, de todas as coisas, do nosso coração. O Senhor conhece o coração de cada um de nós. E eu te agradeço por esse momento, o Senhor ter me colocado aqui. Foi o que eu mais pedi para o Senhor, que meu testemunho fosse de importância e que impactasse corações, que através do meu testemunho o Senhor falasse com muitas pessoas. Que o Senhor possa abençoar a vida de cada um, em nome de Jesus, que o Senhor possa dar ânimo, alegria aos corações, às pessoas que estão desanimadas, querendo desistir, que o Senhor possa colocar ânimo, sabedoria principalmente, em cada coração, abençoe a cada um que participou indiretamente desse programa, a nos assistindo, Senhor, que o Senhor entra nos lares, nas casas de cada um, abençoa, derrama do Teu Espírito Santo, abençoa a nossa vida, eu te louvo, te exalto, te agradeço por este momento, por o Senhor ter realizado o meu sonho de participar de um programa desse. Eu creio, Senhor amado, que o Senhor fará muito e muito mais em nossas vidas. E eu te louvo por tudo que eu já consegui e por tudo que eu irei conseguir. Te agradeço, te louvo e te exalto, em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória Amém. A Deus. Aline, é assim, eu já te admirava, mas agora eu admiro mais ainda. Obrigada. Porque mulher, tamanha a tua fé. Que Amém. Coisa linda, que coisa linda. Deus Amém. Abençoe. Muito obrigada. Amém. Por vir aqui, por disponibilizar o seu tempo para compartilhar Amém. O seu testemunho conosco. Amém. E eu era muito tímida, não tinha coragem de tirar foto, de vídeo principalmente. E eu falei, Senhor, tira essa timidez, eu preciso gravar. E eu lembro que eu gravei uns 3 vídeos antes de postar. E eu não tinha coragem de postar. Aí depois falei, mas eu vou postar, porque meu trabalho é esse aqui. E eu espero que através do que eu faço, né, Deus possa trabalhar em vidas. Não sei como, mas que Deus possa tocar em algumas vidas através do meu trabalho, né, da minha forma de ser, do meu trabalho, do meu jeito. Ah, e faz, eu coloco Deus toca. Na frente de tudo. Hoje em dia eu sou assim.
A gente deixava Deus de lado, às vezes só corria para Deus quando estava passando algum aperto. E hoje não, hoje todo dia eu peço a Deus para sentar na poltrona lá da minha loja. Todo dia eu sento e eu não deixo nada, porque quem senta lá é Deus. Quem senta é o Espírito Santo de Deus. E eu, todo dia eu peço para Ele sentar e para Ele me ajudar, para Ele me dar força, para Ele me ajudar a prosseguir. E eu não tenho medo de mais nada. Eu tinha medo das coisas e hoje eu não tenho medo mais não. E eu não volto atrás de jeito nenhum. Onde eu cheguei, onde eu estou, é só para eu andar mais ainda. Amém. E quando eu chegar, né, onde eu quero, que eu sei que Deus vai me ajudar, primeiro eu coloquei Deus na frente. Porque sem Ele não adianta. Se eu falar eu vou chegar, sem Deus eu não chego nunca. É verdade. Se não tiver Deus, não vai. Não adianta, não adianta. E tudo que tem lá eu já consagrei para Deus, é dEle. Glória a Deus. É dEle. E eu falei, Senhor, aqui nada é meu, aqui é tudo Teu. E o Senhor que manda, e o Senhor que abençoa, e o Senhor que coloca as clientes, e o Senhor que vai fazer prosperar. E que meu testemunho é hoje aqui, e lá na frente vai ser maior ainda, né? Eu creio que vai ser maior ainda, porque meu nome é fé. Glória a Deus. Meu nome é fé. Aleluia. Amém, amém, amém. Louvado seja Deus, que amém. Bênção, irmã Aline. Amém. Que bênção de Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Não, aí você fala assim, só para poder, a gente já vai encerrar, viu? Depois eu vou responder todo mundo lá. É, depois a Aline vai responder todo mundo. Porque se a gente for ainda continuar, porque à medida que a gente vai lendo também, as pessoas vão comentando. É verdade. E se a gente for passar tempo aqui falando do nome de Deus. É verdade. Né, a gente vai passar. Pode preparar aí, né? Porque as meninas que estão ali, eles vão cortar a gente, né, Aline? Porque aqui não vai dar tempo. Mas só porque você falou assim... É, para algumas pessoas pode parecer estranho, pode parecer loucura quando você fala que naquela outra poltrona senta Deus, que você deixa ali para Deus sentar com você naquela outra poltrona na sua loja. É, eu li um livro uma vez, eu não me lembro a referência, gostaria de me lembrar para poder falar assim, não sei... foi no Brasil e não lembro qual foi o livro também, mas uma mulher, ela comprou uma poltrona e a poltrona é o móvel mais bonito de toda a casa dela, e ninguém senta naquela poltrona, e quando alguém vai sentar, ela manda levantar, porque ela diz ele já tá sentado aí, então levanta. Verdade. Levanta, porque tem muitos outros lugares para você sentar. Então só quem tem vida espiritual vai entender o que você está dizendo. É verdade, e a gente sente. Acho que no momento mais difícil foi o momento que eu perdi meu pai. Meu pai era meu incentivador, sabe? Me ajudava e era meu incentivador. Eu sempre fui mais apegada com meu pai, mais do que com minha mãe, né? E aí, quando eu perdi meu pai mesmo, eu fiquei assim, sabe? Desolada, mas Deus me deu força, sabe? Deus me deu força para eu aguentar. E aí era uma pessoa que na época não tinha WhatsApp, essas coisas, quando ele morreu, mas antes tinha o torpedo, e todo dia eu mandava um torpedo para meu pai, e ele mandava para mim. Sabe, no aniversário dele, e meu aniversário é 4 de maio, e meu pai dia 6. E aí para mim foi muito difícil, porque dia 4 ele mandava para mim, e dia 6 eu mandava para ele. E aí quando meu pai morreu, eu falei, meu Deus, acabou para mim. Aí, mas Deus supriu, sabe, Deus supriu. Hoje... eu lembro dele como uma pessoa maravilhosa, né? Como um pai guerreiro. É tanto que eu estava até conversando um dia com o vereador. Falei, tem que botar o nome de meu pai numa rua, gente. Meu pai foi o professor de contabilidade nessa cidade. Foi o único professor. Foi o contador que formou os contadores aqui. Falei, meu pai merece. Meu pai merece um nome de uma rua. E eu vou lutar até eu conseguir. Aí, muito bem. Mas, assim, e Deus supriu, sabe? Deus acalmou meu coração. Acalmou, porque no início foi muito difícil. Eu não conseguia soltar, então ficou tudo preso. Ficou tudo preso e eu sofri muito com isso. Mas Deus, né, acalmou meu coração. Isso. Hoje eu lembro dele. Vazio que ele não preenche, hoje eu lembro dele como a pessoa que ele foi, que todo mundo, né, fala do meu pai bem. Fala do meu pai, é uma pessoa que dividia a comida do prato para ajudar outra pessoa. Meu pai sempre foi uma pessoa boa, sabe? Muito boa mesmo. E tudo que eu tenho hoje, assim, mesmo que ele não está mais aqui, mas eu dedico a ele tudo, né? Eu dedico primeiramente a Deus e a meu pai, que foi meu maior incentivador, foi meu pai. E tudo que eu sou hoje, eu falo às vezes assim, oh meu Deus, como eu queria ligar para meu pai e dizer assim, oh papai, que eu chamava de papai, minha loja, sabe? Mas, né, tudo está nos planos do Senhor. Com certeza. Nossa vida,
tudo é nos planos do Senhor. Então, Deus sabe de todas as coisas, né? Mas tudo que eu conquistei hoje, né, eu dedico ao meu pai, que foi meu incentivador. Ai, que bênção, que coisa linda, hein, Maline? E que esse testemunho tenha servido de edificação para a sua vida, eu não tenho dúvida. Então, eu quero que você seja bênção também na vida de outras pessoas. Compartilha nos seus grupos, compartilha nos seus status, nos seus stories. Marca lá as pessoas, coloca, gente, vocês precisam acompanhar, vocês precisam ouvir esse testemunho. Também convido vocês a seguir nas redes sociais, né, a Bruna, _, fashion, _, moda evangélica. É. E o seu canal do YouTube tá como? E tem o Use Bruna Fashion também, né? Tem o Use Bruna Fashion que, também. Que são as roupas, assim, que não é moda evangélica. Secular, né? É, que eu dei uma separada porque ia ficar um negócio meio complicado, assim, os dois Instagrams juntos. Aí, então, eu separei. Porque a gente sempre tem cliente que não é evangélica, gosta de uma roupa mais um modelo, uma modinha, né? E aí a gente também tem que atender todos os públicos. Trabalho também com infantil, né? Gosto de vender roupa infantil. Trabalho com fardamento de congresso. Você que quer fazer seu congresso aí, sua festa da igreja, tanto de feminino, adulto, masculino, né? Calça, gravata, infantil, fardamento personalizado, temático, a gente procura. Se não tiver na hora, a gente procura e acha. Hoje eu tenho, assim, uma coisa também que foi uma conquista minha, que foi minha fabricação própria. Então, eu já fiz um fardamento com a nossa marca e eu tô agora com outro lá. Eu tô com outro em Goiânia logo agora, que é também a nossa marca Bruna Fashion. Então, ela vai vir com aquela etiqueta de composição da nossa marca. Que era uma coisa que eu sonhei muito, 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 e Deus preparou, né? No momento certo. Deus. Pois é, então nossos fardamentos agora é fabricação própria, né? Claro, é terceirizado, né? Sim. No caso, mas assim, vai vir todas com a nossa marca. As marcas fazem isso. Isso, mas vem com a nossa marca, né? Com o nome da nossa loja, Bruna Fashion. Então, a Bruna Fashion surgiu quando minha filha nasceu, quando lá em 2008, no final de 2007, né? Eu pensei em vender roupa, então eu já coloquei o nome dela, mesmo em casa. Eu falava, vou fazer as etiquetinhas depois, vou fazer, botar o nome da loja. Aí, quando eu abri a loja em 2009, eu tinha sacola já com nome. Eu achei até no Google, né, a loja antiga lá, com nome na parede. E aí, não guarda tem essa foto. Só tem uma foto da frente, não tem o de dentro, porque na época os celulares era aquele que abria, aqueles Nokia, o tijolão. Gente, como é que era? Mas guarda essa do Google. Eu tenho, tirei print, postei até no Instagram já. Quando, deixa guardado, porque você vai fazer a comparação depois com o que Deus vai te dar. Pois é, e hoje, né, como é lá, e aí um dia desse foi uma cliente lá, que ela é deficiente visual, e ela entrou na loja para comprar umas roupas, e aí ela não vê nada, né, ela pegava no tecido para olhar, para sentir, para poder comprar. E aí depois ela falou, Deus vai te dar coisas maiores, isso aqui é só o começo, e ela não estava vendo nada. E ela dizia assim, tu não vai ficar aqui não. Louvado Deus vai te dar coisas maiores. Isso aqui é só o começo do que Deus vai fazer. Louvado sabe, Deus. Outras pessoas que passavam e depois voltavam e diziam assim, deixa eu entrar aqui para orar. E orava comigo lá. E abençoava e profetizava coisa na minha vida. E eu creio, né? Como eu falei. Deus. Como eu falei, eu nunca... É uma coisa que eu carrego comigo, é fé. Independente do que eu passo, eu tenho muita fé. Muita mesmo em Deus. E minha fé é inabalável. Posso até passar os minutos ali de tristeza, do que for, mas minha, logo se recompõe. Mas minha, né, fé é inabalável. Glória a Deus. Amém. Aleluia. Então não deixe de compartilhar. Compartilha com todo mundo. Deixa o seu curtir. Se inscreva no canal da TV Chapada. Acompanhe toda a programação da TV Chapada. Siga a gente também nas redes sociais. Pod.davirada com Nadian Santos. Segue a gente lá. Tem sempre oração, tem sempre mensagem de motivação para a sua vida, então não deixa de seguir a gente. Segue a gente também no canal do YouTube, tá na Nadian Santos no YouTube. Esse canal, esse episódio de hoje você pode reprisar por lá e também pode acompanhar os devocionais de oração que nós colocamos lá. Amém. Tá bom? Não deixe de curtir. Um forte abraço, um beijo no coração. Fiquem todos com Deus. Seus locutores. Então, eu bati na porta da rádio para conhecer os locutores. E eu pedia para ficar lá assistindo eles trabalhar. E eles deixavam. E eu pedia para fazer, para assistir. Então, cara, eu olhava aquilo ali e falava, um dia eu vou ser isso aqui. Para alguns, o Jossi é o cara da banda. Selva Branca, né, que marcou muito minha vida, e agora dos tops.
E o Josemar, seria assim, Josemar, é professor. Quando eu comecei a gráfica, nós começamos ali num ponto em frente à quitanda ali de culto, Simone. A tia de minha esposa deu o ponto para a gente começar. E eu lembro que a mesa que nós usávamos era da minha mãe e a outra de minha sogra. Então, assim, o início é um preço muito alto. Quando a morte bateu na porta do meu pai, eu percebi o seguinte. Eu falei, caramba, meu pai morreu relativamente jovem. E eu percebo agora, né, que assim como a morte bateu na porta dele, pode bater na minha porta também. Cheguei em casa, era 4:30 da manhã. E minha tia evangélica, muito, muito sábia ela, amanheceu o dia comigo conversando. Aquilo foi muito desmotivado para mim. Ela conversou comigo a noite toda, amanheceu um dia conversando. Ela deve lembrar disso. Mas eu, comigo, não queria mais fazer cirurgia. Mas aí ela foi conversando comigo, ó, Binho, é assim mesmo, tem pontos que vêm para derrubar, mas veja que você tirou o sofrimento dela, foi sincero, foi honesto. E eu até hoje, né, eu carrego comigo a honestidade. Toque já no dono do bar. Pô, veio cantando aí, se quiser a gente vem semana que vem aqui, nós não cobra nada não, né? Muitas vezes a gente tocou sem nada de cachê, né, Cris? É. Muitas vezes a gente viajou bastante, tipo assim, 100 km para poder cantar por isso aqui, né? Isso aqui que eu falo é que não dá nem para pagar gasolina, entendeu? O que aconteceu? Eu tô lá, penso que não, entrou duas pessoas lá na fábrica e falou. Aí tava aí sentado, ficaram ouvindo o som. Aí falou, eles falaram, você é da onde? Eu lembro que foi um casal, né? E aí ele falou, né? O marido da mulher falou, você é da onde? Eu falei, sou da Bahia, Lua de Chapéu na Bahia. Ele falou assim, eu gostei do som de vocês, a gente tem uma gravadora aqui, chamada CD Santos. Foi, CD Santos. Eu falei, como que é? Ele falou, eu pago 5% da vendagem dos discos. Aí ele explicou, né? Até o segundo CD não fizer sucesso, não estourar, aí o contrato acaba. E se estourava até os 5 CDs, 5 anos. E aí, nesse período também, as pessoas faziam muito pouco de mim. Ainda me lembro, mesmo novinho, e uma das irmãs delas, que ela tinha muitas irmãs, falou, mas Maí, como é que você pega esse menino, esse filho de chocadeira? Como é que você pega? Deixa isso morrer pra lá. Eu ficava assim, e eu já ouvi bastante coisas desse tipo. Fica quieto, que você é tão bom que nem mãe nem pai você tem. Foi achado no lixo, tá morando aqui de favor. Isso, pra gente que não tem a oportunidade de conhecer o pai e a mãe, isso é doloroso. Cheguei, falei com minha esposa, né? Amor, Tam me pediu pra me pintar o motor da moto dele. Porém, eu não tenho um local. Porém, teu pai tem essa garagem do lado. Será se ele me empresta?